Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 284, neste 17 de agosto de 2022. Sejam muito bem-vindos. Bom dia. Já queria deixar um salve aí pra galera que chegou cedo no chat, né? E o pessoal que deixou seus follows aí. Beatriz Mendes, G, obrigado pelo follow. Atlas Liege, valeu pelo follow, meu caro. E Fábio Silva Bitcoin, obrigado pelo follow também. Tamo junto. Valeu. Esses caras, tanto o Atlas quanto o Fábio, ele estava aí no meio da minha madrugada, né? Num Spaces lá no Twitter. Bem bacana, a galera tava num bate-papo super, super bom lá sobre o nosso ecossistema. Bom dia Balestro, bom dia Bitcasquijo, John MTW, Crypto Ninjas Co, Hudson, bom dia. Pro Hudson tá fácil, não é tão bom dia assim pro Hudson, né? O Hudson tá em Portugal, já é boa tarde. Quem mais? Realistic Duck. Bom dia, cadê a Dani Humana? Ah, boa pergunta, cara. A Dani deve estar dormindo, ela é dessas. Cypherpunk Cosmopolitan. Bom dia, meu caro Bot. A Buta por aí. Olha, ó, chamou, Realistic Duck. Chamou, a chefa chegou, né? Doutora Anne Morales, já tá por aí, bom dia. E enquanto eu tô falando umas bobeiras aqui, deixa eu só dar uma arrumada aqui no chatbot. Que o bot aí deu uma quebrada, né? Vocês estão vendo aí que deu uma... O bot deu uma quebrada, mano. Não era pra ter quebrado assim, o bot tá com alguma parada aí que ele não quer dar o enter, mano. Ele não quer saber de dar enter. Vou colocar a barra N na parada. Será que dá enter com barra N? Eu acho que vai dar ruim, viu, com barra N. Isso sim. BR, vamos ver BR, deixa eu só ver um negócio aqui, ó. Só uma coisinha rapidinho. Não, cara, ele... Eu não sei. Eu acho que não vai dar bom, não, esse negócio das mensagens. Produção, você consegue entrar no Stream Elements? Eu acho que você consegue editar isso aqui. Não? Tá. É porque eu preciso fazer um acerto, senão eu vou ter que sair desabilitando todos os timers aqui do negócio. Porque, apesar também que não é um problema, né? Não é um problema. Eu posso sair aqui desabilitando os timers de boa. É que ele... O que aconteceu? Ele tá com... Eu coloquei uns timers novos, de umas mensagens novas no sistema aí, né? E ele tá meio que revoltes agora, mano. Ele tá meio que revoltes. Ele não quer saber de mostrar a mensagem direito. Ele quebrou, foi tudo. Baita sacanagem, mano. Eu tô até chateado agora por ele ter quebrado tudo. E agora eu não vou... Eu tinha testado, aparentemente tava tudo certo, mas agora... Agora é, acho que é mais fácil eu desabilitar todos os timers aqui. Né? Desabilitar todos, depois eu volto as mensagens dos timers aí, volto amanhã. Então, deixa eu só desabilitar, porque senão vai ficar muito ruim a live aí, que ele vai mandar uns textos novos. E vão tá meio zoadinhos assim. Então eu já vou dar um acerto aqui. Desabilitei as mensagens de timer. Hoje então não teremos avisos aí rolando sobre, né, criptomoedas de qualidade discutível aí. Que a galera fica inventando aí de encher o bolso de tranqueira. Hoje vocês vão estar livres dessas mensagens aqui. Excepcionalmente porque quebrou. Quebrou. Né, ele quebrou, era pra estar bonitinho, mas ele quebrou. Foi o Ricardo, certeza, né, Dani? Ele tá meio pá, né, com o trabalho. Desculpa aí, Ricardo. Aí o Ricardo veio e zaralhou tudo, cara. Tava bonitinho. Aí o Ricardo entrou e quebrou, foi tudo. Good morning, Junis. Bom dia, Toshio. Bom dia, galera. Gabriel Soares, que tá por aí também. Rodrigo RCM. Welber, bom dia. Só passando pra dar um oi. Ô, Elber, obrigado lá pelo PDF, cara. Ficou massa. Ele complementa lá a planilha. Que hoje eu mexi um pouquinho mais na planilha. Até pra mostrar aqueles números lá que você chegou.
Bem legal, porque a gente vai falar sobre essas coisas hoje. Vai falar sobre essas coisas hoje. Bom, olha só. Recados. Assim que chegarmos a 450 inscritos, vai rolar o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Eita! Genesis Edition para vocês que são membros do bloco, para que você possa exercer a sua real autonomia, a sua soberania neste universo, neste ecossistema. Lembrando, se você não tem a chave privada dos seus Bitcoin, meu amigo, o Bitcoin não é seu. Se você deixa seus Bitcoin em exchange vai travar, vai bloquear, vai ser hackeada, né? Aí você vai perder seus Bitcoin. Então, presta atenção, presta atenção. A única maneira de você exercer a sua soberania, a sua autonomia, a sua real liberdade dentro da sociedade, dentro do nosso ecossistema, é sendo dono da sua própria chave privada. Por isso a gente incentiva as pessoas com sorteio de uma hardware wallet aqui, sai todo mês. Pô, dá uma olhada, é uma das melhores que tem aí no mercado, né? E essa série, a Genesis Edition, é uma edição limitada, especial de lançamento. Foram produzidas apenas 10 mil unidades, não tem mais no mercado. E eu consegui garantir 6. Uma para mim, 5 para o bloco. Será a 12ª hardware wallet que a gente sorteia aqui no Morning Crypto. Então, se inscreve aí, deixa seu follow, deixa do follow não, follow não inscreve, né? Deixa sua sub, escorrega a sub aí. E para se inscrever, você pode se inscrever gratuitamente. Gratuitamente. Você pode usar aí o seu Amazon Prime, esse mesmo Amazon Prime que você já tem, e que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva gratuitamente aqui no nosso programa, no canal, e possa concorrer aos sorteios exclusivos para os membros. Você não toma mais AD, você minera bloquitos mais rapidamente, né? Lembrando aí que os bloquitos são essa moedinha virtual, não é criptomoeda, é centralizada, é de joguinho. Essa aqui é do programa. Conforme você vai assistindo o programa, vai fazendo Proof of Work, você vai minerando a moedinha que você pode usar aqui no programa para participar dos jogos. Você usa essa moedinha aqui no programa para fazer suas apostas, suas previsões e também para pegar tickets para o sorteio, tickets extra para o sorteio. Então, quanto mais você assiste o Morning Crypto, maiores as suas chances de ganhar a hardware wallet no sorteio. Então, é uma troca, né? Você faz seu Proof of Work aí, é bem recompensado. É bem recompensado. Vamos junto. Já estamos com 450. Não, desculpa. Estamos com 222 de 450, 49%. Será que a gente chega a 50% hoje? Ô, chat. Vamos ajudar aí, 50%, né, chat? Ô, chat, dá aquela fortalecida, né? 50%. Vamos aí, né? Quero ter que começar a banir a galera que não dá sub. Sabe como é a coisa, né? Sabe como funciona. Bom, dados os. Ah, e você também pode se inscrever pela Twitch, tá? Você pode se inscrever diretamente pela Twitch aí, que é 1-2. Clica no botãozinho se inscrever. Você pode dar sub de presente. Quem dá sub de presente pros outros também ganha. Também ganha bloquitos aí, mais tickets para o sorteio da Ledger. Ó, o BitTuber, tem que banir mesmo, né? Tem que banir mesmo esse povo. Pois é. Também acho. Também acho. O que a Dani fez que zaralhou o Ricardo? Pois é, né, Kim? Isso aí é uma questão mais de foro íntimo, né? A gente pode dizer. Eu não sei. Não sei o que a doutora Ani Morales andou fazendo com o Ricardo aí, que ele tá cansado. Porque ou tá cansado ou tá revoltado, né? Aí talvez seja a culpa dela. Bom dia, Haas. Bem-vindo aí. O Gabriel mandou uma pergunta ali. Por falar wallet, você conhece uma empresa que é da Estônia chamada Guarda Wallet? Não conheço, Gabriel. Não tenho a mínima ideia. Nunca ouvi falar. Qualquer coisa, me passa mais informações sobre eles no aí no por sussurro aí na Twitch e depois eu dou uma olhada aí. Então, Dani Furacão, né? Eu não sei se é Dani Furacão ou Dani deixou o Ricardo pá, cara. Né? Aí o Ricardo veio aqui e bagunçou a parada toda. Era para ficar mó legal aí pro negócio, mas tá quebrado.
Andou colocando umas ideias na memória dele. Pois é, não duvido. Não, isso é muito coisa da Dani. Muito, muito, muito. É brincadeira, cara. Bom, e a gente ficou de ver, então... Bom, momento, né? Momento aí onde a galera vai perder os seus bloquitos aí no nosso cassinão das cripto. Então, no momento paga marreco de hoje, eu já entreguei aqui a tela errada, né? Errei a tela, putz, cara, apertei o botão, bati na outra tecla, troquei de tela. Não acredito que eu fiz isso. Hoje tá tudo errado. Hoje tá tudo errado. É, leve em consideração que era 5 da manhã, eu tava no Spaces lá no Twitter com os caras. Então, cara, minha manhã, meu dia tá todinho errado. Hoje eu não sei nem se eu vou conseguir terminar esse programa inteiro aqui que o bicho tá pegando. Ainda fui chamado pela Flávia Jabur pra participar de um podcast com ela, mas ela não me respondeu também. Eu tô meio ansioso com a parada, porque é capaz de chegar na hora. Se vai agora. Eu falo, hein, pô, agora, né? Bom, então olha só. Vamos lá começar pelos finalmente, então, né? O token Akala que a gente ficou de ver tá negativo. Já vimos aqui que já ferrou tudo. Ele tá na dúvida, -0,78, vermelhou, tá negativo, né? Tá negativo. Foram 800 bloquitos aqui que a galera apostou, 6 pessoas, 50-50. 50-50. Então. Quem ganhou não perdeu, quem perdeu não ganhou, né? Teve essa possibilidade. Quem apostou em negativo aí se deu bem, quem apostou em positivo perdeu os bloquitos, paciência, né? Parte da vida. Então aí, ó, paga marreco, passe os seus bloquitos, tá pago. Pô, pelo menos não paguei errado, né, cara? Imagina, já pra completar minha manhã, eu ia até fechar a live. Eu dou uma dessa hoje ainda. Nossa, hoje eu tô bugado demais, cara. Eu tô muito bugado. Mas vai rolar. Vai rolar a live, vai rolar. Né, vamos... Lembrando que quem chegar aí de pé no ringue até o final da nossa live, no finalzinho da live tem um sorteio de Satoshis que a gente faz todas as lives aqui no Morning Crypto. Pois é, aqui é a distribuição de Bitcoin na veia. Então, para poder participar do sorteio, basta escrever Satoshitos no chat. E no final da live, escreve só uma vez, tá? Não fica escrevendo um monte de vezes, não, que aí dá ruim. Porque o bot aqui tá com o spam ligado, o bot vai te taxa. Então, manda um Satoshitos no chat, que você vai estar automaticamente inscrito. Não, automático, você teve que escrever no automático. Mas você vai estar inscrito aí no sorteio. Ah, serão 2.284 Satoshis. Não, não escreve duas vezes Satoshitos, não. Não entra na Dakin, não. Ela fala isso pra sacanear. Tá trolando vocês. Não, não entra na dela, tá? Essa mulher é perigosíssima. Ela faz parte de uma gangue. Pra quem não sabe, tem uma gangue aí dentro do chat que se formou. É, alheia à minha vontade, sem sombra de dúvidas. Eu não sei mais o que fazer com esse povo. Mas fazem parte de uma facção que se infiltrou aí. E fica levando as pessoas aí para os caminhos todos errados. Nem só para o mau caminho. Eles querem seu Satoshis. Eles querem suas criptomoedas. Quer seu Bitcoin. Essa galera não é. Não tem boa índole, não, cara. Não se mistura, não, tá? Quem estiver chegando aí, ouvindo a live e tal, saiba que tem a galera aí. Eles tentam te seduzir com biscoito, cookies e pizza. Se eu ganhar hoje, pode resortear. Estou brincando com a sorte e... veremos capa. Porra, Junis. Ó, tá gravado, hein? Alguém clipa? Alguém clipa? Junis acabou de falar aí, ó. É... se eu ganhar, ressorteia. Cara, olha só. Olha só. Então... bom, final da live, sorteio de Bitcoin. Todas as lives, sorteio de Bitcoin pra vocês, tá? Imagina se eu ganho, já era. A Kim é perigosa? Chama o Ganso. Chama os Ganso. Acho que Ganso é mais bravo que Cisne, não é não, Realistic Duck? Não é? Chamou, é, pois é. Vamos lá pra pauta de hoje. Sem mais delongas, ficar enrolando aqui.
A gente vai falar de Estados Unidos, a gente vai falar de Fed, vamos falar de Brasil, lançamentos aí do BTG. Vamos falar de ex-funcionários do Goldman Sachs que vieram para o lado da luz. E ele fez um artigo muito interessante explicando por que e como que os banqueiros, a galera do sistema financeiro tradicional, não entendeu o que é o Bitcoin, para que ele veio, o que ele muda, o que ele faz. Não entenderam. Não entenderam. E ele escreveu um texto, cara, bacanoso. De verdade, bacanoso. Vale a pena a leitura. Queria eu conseguir escrever uns textos bacanosos como esse cara escreveu. Ele tá lá na Swan Bitcoin. Quem segue a galera, né? Principalmente o fundador da Swan Bitcoin. Nos twitters da vida aí, sabe o quanto ele é um maximalista que odeia shitcoins e coisas do gênero. Então, eles são muito focados para Bitcoin, né, com razão, né? Não vou tirar a razão dele, porque vamos combinar que o mercado está inundado aí de tranqueira, né? Vamos combinar. E ele escreveu um artigo muito bacana lá no blog da Swan Bitcoin, mostrando aí por que os caras do mercado financeiro não entendem sobre o Bitcoin. A gente vai falar disso. Vamos falar também sobre investimentos do Google. Vamos falar sobre Celsius. Celsius nos enganou mais uma vez. Ah, mas como assim Celsius nos enganou? Pois é. Celsius, cara, a coisa, bicho, tá feia a coisa. Vamos falar de SC Dragon Chain. Esses se lascaram. Vamos falar sobre crimes no universo cripto, atividades ilícitas. Isso que essa galera dessa facção do Shibentos fica fazendo. Para nossa sorte, talvez seja o programa aqui incentivando, né? Diminuiu consideravelmente o índice de atos ilícitos utilizando criptomoedas. Isso é muito importante e muito marcante para o nosso ecossistema como um todo. E se mantiver dessa maneira, cara, o relatório desse ano ele vai ser histórico. A gente vai ver o relatório. A gente vai examinar o relatório. Vamos falar de... Nossa, mano, F. Doge Chain. Vocês acham que podia piorar? Não. Vamos falar de Doge Chain. Vamos falar, aí a gente vai voltar no assunto da Akala. Ontem, eu comentei aqui que tinha que fazer uma análise em dois pontos, né? Para completar a análise aí do que aconteceu na Akala. E precisava ainda entender como funciona o sistema de governança dos caras. E além disso, como que estava expresso no código-fonte o sistema daquela parte de saque, para entender direito se eles têm acesso mesmo ou não. Então, eu avancei um pouquinho nesse assunto. Tive um trabalho, tive ajuda do Elber. O Elber montou um gráfico bem interessante para a gente aí, mostrando alguns dados. E eu dei uma complementada também numa planilha, para vocês terem ideia aí. E a gente vai discutir sobre a saúde do sistema de governança e do token da Akala. Suspense. Eu vou manter no suspense, porque é treta, tá? E aí, no fim, se der tempo, a gente vai falar de play to earn e a visão de play to earn de alguns caras do mercado aí, que assim, eu acho extremamente discutível. Mas a gente tem que falar sobre, porque tá na mídia, a galera tá falando sobre o assunto, a gente precisa dar o nosso pitaco e ver a opinião do chat, né? Entender a opinião aí do bloco. O que vocês acham? Vocês concordam com a opinião desses carinhas aí que estão aprontando mil travessuras aí no universo de Pleito? Nossa, que piada horrível, mano. Puta, essa aqui foi pra mim. Eu até vou mandar pra mim, que essa foi horrível. Vamos lá, então, falar de Estados Unidos. Começando, então, aqui, nos Estados Unidos, os reguladores
Foram pegos, aí, conforme a Miriam colocou, os reguladores foram pegos fazendo travessuras. Foram pegos fazendo travessuras. Sabe qual travessuras que eles foram pegos fazendo? O regulador americano enviou uma carta para os bancos para desestimular o relacionamento com as empresas cripto. Houve um vazamento de informações, de comunicações aí do regulador americano, mais precisamente aqui do FDIC, né? E os caras, eles mandaram uma comunicação para os bancos, falando para os bancos dificultarem. Os caras fizeram referência ao nome do negócio como Operação Choke Point, Operação Estrangular, né? Trabalharam junto com o Departamento de Justiça, cara. E a ideia é que os caras dificultassem aí ou desestimulassem que os bancos tanto oferecessem serviços com criptomoedas quanto tivessem parceria com empresas que oferecessem serviços de criptomoeda. Isso é gravíssimo. Gravíssimo. Olha só o que eles falaram. Ricardo, eu sei que você está de bode aí por causa da Dani, mas eu vou precisar da tua ajuda, meu amigo. É bom você começar a trabalhar logo cedo aí que você está ligado que precisa fazer seu trampo, né? Ricardo, que o senador Pat Toomey falou aí? De acordo com as comunicações de denunciantes que corroboramos, o pessoal da sede da FDIC em Washington, DC, está pedindo aos escritórios regionais da FDIC que enviem cartas a vários bancos solicitando que se abstenham de expandir relacionamentos com empresas relacionadas a criptomoedas, sem fornecer qualquer base legal para o envio de tais cartas. Só gente boa, né, Cypherpunk? Só gente boa. Os caras tiveram acesso às comunicações deles lá e é realmente bizarro um órgão aí do governo, sem qualquer embasamento legal, sem um risco, sem um evento que tenha acontecido, nem nada, mandar carta para os bancos para dificultar. Isso significa que as empresas cripto, as fintechs que trabalham com criptomoedas e tal, começam a ter as contas fechadas, as exchanges começam a ter contas fechadas, transferências bloqueadas, dificuldade em operar. Os caras têm o dom de causar justamente para evitar a expansão do ecossistema. E eles sabem por quê? Porque eles sabem que quanto mais pessoas informadas sobre principalmente o Bitcoin e o restante das criptomoedas, mais elas se afastam do sistema financeiro tradicional. Isso que é inclusive desejável por todos os bancos, que eles continuem funcionando e obtendo muito lucro, as criptomoedas, aí lideradas pelo Bitcoin, sem sombra de dúvida, né? O pai de todos. Faz com que as pessoas, uma vez que as pessoas primeiro, né? Vamos combinar que quando a pessoa descobre o Bitcoin, entra na toca do coelho e começa a entender do que isso se trata e como isso pode ajudar a salvaguardar as liberdades das pessoas de verdade, elas não voltam mais para o sistema financeiro, elas se afastam, ela vai receber o salário dela e vai transformar em Bitcoin, vai guardar, né? Tem uns desajustados aí, que eu sei que também tem no chat, assim, toda a família tem um desajustado, né? Eles vão aí comprar Shiba, vão comprar um monte de lixo aí no mercado. Desculpa o termo, mas foi forte, né? Um monte de tranqueira. Um monte de tranqueira, né? Coisa que não é drogas, né? Drogas. Tem a galera aí que curte usar drogas. Mas paciência. Para isso tem tratamento. Para isso tem tratamento. Depois que a pessoa começa a entender melhor o Bitcoin, ela vai se afastando das drogas, né? Por que será que os Estados Unidos ainda não baniram o Bitcoin? Essa parte é fácil lá, o Cypherpunk. Não, pior que é fácil mesmo. As mineradoras de Bitcoin são SAs, né? São empresas de capital aberto e estão operando absolutamente dentro da legalidade. O Bitcoin não é ilegal. E você pre precisa acontecer alguma coisa que mostre uma ilegalidade muito grande para conseguir fazer o banimento. Tem muito apoio
ao Bitcoin dentro do Congresso americano. Existem diversos senadores de diversos estados que apoiam. Existem cidades que apoiam, né, o uso do Bitcoin, a expansão do Bitcoin. Então, esses caras, eles fazem a frente, a linha de frente lá no governo e não permitem nem que a SEC, lá com o senhor Gary Gensler, venha ter suas ideias mirabolantes aí de sair pegando as empresas à toa, né? Então, eu acho que tem o fato de existirem pessoas que entendem sobre o Bitcoin, sobre o ecossistema cripto em geral, entendem a importância disso na mão das pessoas, eles não permitem que o restante... Eles são uma barreira, eles são o firewall, né? Eles são o firewall. E, assim, governo nunca é bom. Governo tá lá pra F a gente, né? Pra dar uma cutucada. Mas, já que ele existe, é bom que tenha dentro pessoas que pelo menos entendam ou que sejam mais amigáveis em relação ao Bitcoin e às criptomoedas. É importantíssimo isso, né? Porque sem eles lá, aí começa a acontecer como acontece em outros países, em outros locais, onde simplesmente é banido e você é criminalizado. Como tentaram fazer no Brasil a criminalização das criptomoedas em 2017, e a gente, os tonto que dá a cara, né, tem que conversar com um monte lá de deputado, regulador, tudo para explicar. Cara, não é criminalizar, cara, você tá maluco. As pessoas precisam disso. Isso aqui é para trazer liberdade para as pessoas. É uma alternativa. Isso aqui não tá ferindo nenhum princípio, nenhuma lei, nem nada, né? Você quer falar, mas galera comete crime. Galera comete mais crime com dinheiro. Banco comete mais crime. Político comete mais crime. Vai falar, né? Então vamos combinar. Vamos combinar. E aí a gente conseguiu esse movimento que aconteceu em 2017, principalmente, onde o nosso deputado Expedito Neto, ele queria criminalizar o uso de criptomoedas no Brasil, porque ele teve um infortúnio aí, né, numa relação com uma exchange aí, que são coisas que a galera comenta nos bastidores, e aí resolveu criminalizar. Agora ele é meio amigo, né? Não, tem que regular, aí vai lá pra regulação, tudo. E, cara... E a gente até conseguiu postergar bastante essa história da regulação, né? Eu sempre falei, cara, que a regulação só aconteça quando eles entenderem muito sobre o negócio. Ou seja, nunca, de preferência. Mas, porra, postergou bastante. Assim, uma hora ia sair. Os caras não dá pra... Não, a gente não tem força também pra ir lá e bloquear essa parada. Jeff Bitcoinheiro, bom dia, meu caro! Essa caça do governo americano Jeff sobre tá os desenvolvedores da Tornado Cash e... Então, a gente tá falando de... ataque à criptografia, o ataque direto à privacidade das pessoas. Eu falei isso muito, Dom Diego, semana passada inteirinha. Hoje é o primeiro dia que eu não trouxe... Na verdade, eu tirei da pauta, que a pauta estava ficando longa. Eu tirei da pauta mais um artigo sobre a Tornado Cash, porque era basicamente eu repetir as coisas que eu estou falando aqui há uma semana. Que o que eles fizeram é totalmente arbitrário. É um ataque direto às liberdades individuais, à privacidade das pessoas, ao direito que as pessoas têm de preservar a sua privacidade. Você quer receber um salário, você fez um trampo, independente de qual criptomoeda que é, porque estou falando do precedente, estou falando do seu direito. Você quer receber o seu salário, você fez um trampo, quer receber em qualquer moeda, se for no Bitcoin, se você quiser ver, a gente tem uma série inteira de como manter sua privacidade, acho que são 4 capítulos, que a gente fala só sobre privacidade no Bitcoin e como que você aumenta a privacidade no Bitcoin utilizando Samurai Wallet, Ronin Dojo e utilizando o CoinJoin, né? Então eu explico tudo como funciona a história do CoinJoin, tá aí. Vocês sabem que isso aí tá lá disponível. Mas o que aconteceu no Tornado Cash, embora tenha sido lá no Ethereum, muita gente, existe um ecossistema está estabelecido, muita gente trabalha nesse ecossistema e não tem nada de errado a pessoa querer receber um salário em criptomoeda e não querer que a pessoa que está pagando veja o restante do saldo que a pessoa tem. Não tem nada errado
você contratar alguém e pagar com uma criptomoeda, independente da rede, e não querer que a pessoa para quem você está pagando pelo trabalho veja todo o saldo e todas as transações que você fez. Não precisa, não é necessário. Você quer fazer uma doação? Você não precisa expor todo o seu histórico de transações porque você está fazendo uma transação. Você tem direito à privacidade. O CoinJoin, que é feito no Bitcoin através aí da Samurai e da Wasabi, ou mesmo o uso da Tornado Cash, que é uma outra classe de mixer, mas também trabalha para aumentar a privacidade, eles são construídos não para beneficiar o malfeitor, o cara que vai fazer os ilícitos. Não, ele é construído para te trazer liberdade, para poder aumentar, te trazer a sua camada de privacidade que você precisa na sua vida. Você não pode abrir mão, em hipótese alguma, da sua privacidade. Se você fizer isso, o governo ele vai abrindo espaço cada vez mais. E já estão chegando CBDCs aí, que aí vai destruir o resto que sobra da privacidade das relações interpessoais. Porque os caras vão ter acesso a tudo que as pessoas consumiram, a todo momento, tendo a possibilidade de bloquear, subtrair, taxar, confiscar diretamente na sua wallet, além de... E a gente leu a carta do Banco Central lá para o BIS, a gente leu essa carta, onde o nosso querido Banco Central magicamente colocou na CBDC brasileira um trigger que eles chamam de para evitar uma corrida aos bancos. Ou seja, eles vão bloquear, eles já colocaram. A CBDC brasileira já tem uma chave para bloquear o real digital no bolso da pessoa. Boa hora para já dizer tem. Para nunca reutilizar endereços. Bom dia, meu influencer favorito. Mano, é influencer, velho. Influencer aqui eu sou o pior de todos. Mas sim, nunca reutilizar endereços. Isso é um fato. No Bitcoin é uma prática muito normal. As wallets estão todas preparadas para isso. Em outras redes, elas foram concebidas com a intenção de reutilizar endereço. No Ethereum é normal se reutilizar endereço, embora não seja desejável, mas é normal porque foi construído dessa maneira, né? Para que as pessoas possam fazer. E para ter uma adesão e simplificar o processo, eles não estão nem aí. Eles só falam, vai aí, ó. Só manda tudo na mesma wallet, né? Então, assim, é dose. Mas, bom, voltando. Lembrando, então, só que a nossa CBDC brasileira já tem uma chave aí que o governo brasileiro colocou para evitar uma corrida aos bancos, para as pessoas não poderem sacar. E isso, cara, é uma sacanagem sem tamanho. Quem me viu os anos 90 sabe do que eu tô falando. E isso não... Mano, é o nosso governo com a certeza absoluta que vai fazer uma cagada monstruosa e sem tamanho na população. E que a população vai querer correr aos bancos. Prepare vai vendo. Prepare o papel higiênico de folha dupla que o real digital vem vai aí. Vir aí. Socorro, cadê o Batman? Real digital, é pra trazer inclusão financeira. O caceta, cara, os caras vão mandar real digital através de banco pras pessoas. O banco já não quer o desbancarizado. O banco tá se lixando pro pobre e desbancarizado. E é isso que o Bitcoin resolve. É isso que o Bitcoin com a Lightning Network resolve, né? A CBDC brasileira, se o Banco Central entregasse a CBDC diretamente na mão das pessoas, a relação talvez fosse outra. Mas os bancos não deixaram isso acontecer no Brasil. Os bancos foram lá interferir. E essa interferência dos bancos faz com que a CBDC vai ser distribuída para a população através dos bancos. Os bancos vão poder até criar tokens próprios lastreados na CBDC que eles terão e vão poder fazer a reserva fracionária deles à vontade, criando novos tokens baseados no que eles teriam supostamente reserva da CBDC. Vai ser uma palhaçada isso aí, cara. Salve, Ojeda! Salve! Olha os caras, mano, estão aí! Os caras estão tudo na noitão, cara, lá no Spaces. Bem-vindos, galera! Bem-vindos, Felipe Ojeda. Valeu, Jeff. Valeu, o Fábio Silva deixou o follow aí, o Atlas também deixou o follow. Obrigado aí pela presença, viu?
Esses caras aí são brabo, viu? Na parte do Bitcoin. Esses caras aí são muito brabo aí no mundo do Bitcoin, cara. O Git arquivou no server. É, o Bitburger, você vai ter que achar. Se você quer acessar Tornado Cash, tem que acessar aí pelo IPFS, tá? Os caras já distribuíram. Eu tô sem o link aqui, mas os caras já distribuíram nos Gits descentralizados aí. A prisão do dev da Tornado é um absurdo sem tamanho, Ojeda. É um absurdo sem tamanho. Sem precedente. Os caras estão colocando sanções em cima de software livre, de código aberto e prendendo gente. Isso aí abre um precedente. E tem uma coisa que eu falo aqui na live. Vocês estão chegando agora, mas tem uma coisa que eu falo sempre aqui na live: da importância das pessoas manterem ativa e viva a cultura do anonimato. É importantíssimo. Eu falo por experiência própria, sempre falei aqui na live. O fato de eu ter me exposto, criado uma coisa que acabou indo contra algumas instituições tradicionais. Os caras não gostaram do que eu tava fazendo. Olha onde eu tô agora. Tô enfiado aqui no norte da Europa aqui, porque não tinha condições de ficar no Brasil, porque eu tive a vida até ameaçada. Então, assim, eu digo que a cultura do anonimato, ela é importante até para você preservar a sua vida, a sua liberdade, né? Ela é importantíssima. Eu acho, inclusive no Bitcoin, é uma coisa que eu sempre venho falando aqui na live, teve uma evasão de devs do Bitcoin recentemente, que os caras andaram falando: olha, eu tô com muito trampo, eu tô com outras coisas para fazer, não tô com tanto tempo disponível pro Bitcoin, eu tô me desligando. Isso já do ano passado para cá vem acontecendo, né? André Julião, obrigado, André Julião. Dropou 20 subgifts pro chat. André Julião, obrigado, cara. Já vou ler todo mundo aí, obrigado. Galera que recebeu o subgift do André Julião, agradece ele aí, tá? Eles te tornaram membros do bloco e membros do bloco vão poder participar do sorteio de uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Só tenho mais duas, né? De cinco aí para sortear. Será a 12ª hardware wallet que eu sorteio aqui no Morning Crypto. Então, voltando aqui só para completar a parte da Tornado, né? E da cultura do anonimato. Ela é muito importante para que você possa realmente se proteger desses caras. Quem trabalha com criptografia, quem divulga criptografia, quem defende as liberdades individuais, está em risco. De verdade. Você está desenvolvendo um software que tem criptografia, isso pode ser considerado uma arma? É perigoso agora? Fazer com que as pessoas protejam suas liberdades é perigoso? É perigoso para o governo, né? Para o governo, né? Para as pessoas, não. Só que os caras estão querendo botar pressão e pegar um boi de piranha. Pegaram o desenvolvedor Tornado Cash, enquadrar o cara, Meu sancionar o senso código. crítico sobre a privacidade e descentralização está evoluindo muito com suas lives. Me sinto em um mestrado. Pô, obrigado, Diego. Obrigado por compartilhar conhecimento, mestre Não, que Ed. mestre, que nada, cara. Mas obrigado pela presença aí, Dom Diego. Tamo junto, cara. Mas é isso, galera. Lutem para preservar sua privacidade, preservar suas liberdades. E a cultura do anonimato não tem nada de errado. Nada de errado. É óbvio. Você não vai se esconder atrás. Você é uma pessoa direita e você tem ética, mínimo, no mínimo. Você, não é porque você tá atrás de um anônimo que você vai ser um imbecil aí nas redes sociais. É óbvio que não, né? Você tem um anônimo justamente para que você possa contribuir com projetos do mundo cripto sem correr o risco de que essas pessoas do governo, os governos venham com uma ideia maravilinda aí da cabeça deles e venham atrás de você e você sofra consequências por coisas que você não fez de errado. Usar Tornado Cash não era errado. Usar CoinJoin, Mixers não é errado. Nunca foi e não vai ser. Se você quer contribuir que nem eu, fiz a cagada uma única vez, vocês sabem a história aqui. Uma única vez que eu fui contribuir com um repositório de uma shitcoin X aí, né? Porque eu achei uma falha grave que poderia expor a chave privada dos usuários através de um bug. Cara, uma explosão solar, uma eventualidade poderia acontecer. Fui lá e fiz a cagada. A única vez que eu publiquei alguma coisa, isso foi ainda por culpa do investidor lá da Original Mike, que queria que eu me expusesse mais. Única vez que eu fiz uma contribuição aberta, os caras foram me seguir em evento, me cercaram. Eu e a Miriam fazendo rodinha pedindo explicação. Se eu tivesse continuado usando anônimo,
Inclusive, dessa vez, não teria passado por esse constrangimento de uma gangue de nanicos lá me cercando em evento, pedindo explicação por que que eu publiquei no GitHub da moeda que ela tinha uma falha, que poderia expor a chave privada. Ah, se lascar, né, meu? Pelo amor de Deus, eu parei, cara, nunca mais. Contribuição no mundo cripto, só anônima. Participação em redes e grupos, absolutamente anônima. Lembro também mais um reforço. Eu fui processado no Brasil, não por uma, mas por duas empresas. Aí meu jurídico manda falar supostamente pirâmides financeiras, né? Ah, porque eu estava num grupo que denunciava atividade de pirâmides financeiras e golpes. Eu estava no grupo. Aí me puseram no grupo de Facebook. Aí me puseram como moderador. Eu nem estava vendo, porque, cara, eu tava tipo em centenas de grupos naquela época. É, todos eles mutados, porque senão a sua vida vira um inferno. E alguém me colocou como moderador. Os caras pinçaram algumas pessoas e processaram. Processaram até o Guto, lá da Foxbit, que era falecido na época. Processaram o Guto, processaram o pessoal da Criptofácil, me processaram e foram processar com um juiz lá do centro-oeste do Brasil, que deferiu liminar. Tinha que pagar dezenas de milhares de reais. E na hora que eu vou fazer reunião com os caras, eu falo, cara, eu não conheço vocês, eu nunca falei nada de vocês, não tem uma palavra minha. Vocês tiraram um print de moderadores da página. O que isso prova? Nada. E aí o cara falou, não, tudo bem, você faz É tipo, cara, fala bem da gente nas redes sociais aí que a gente tira o processo. Aí o meu advogado, o Rafael Stenfer, ele virou e falou, eu poderia encarar isso como chantagem? É isso que vocês estão fazendo com o meu cliente? O cara, não, não, não é isso, beleza. Aí tirou. Aí depois, um ano depois, mais ou menos, eu já estava aqui na Estônia, fui processado de novo por outra pirâmide, outra suposta pirâmide financeira, que os caras tiraram um print do processo anterior, juro para vocês. O grupo não existia mais. As pessoas já tinham se debandado. Não, não existia mais. Eu nessa época, eu fechei todos os grupos. Eu não participo desde então de nenhum grupo. Em WhatsApp, em Telegram, em lugar nenhum. É um ou outro grupo assim, pinçado muito no detalhe. Não participo mais de grupo. Aí os caras tiraram um print do processo anterior, de onde meu nome já havia sido retirado. Fizeram um novo processo e conseguiram que outro juiz, lá do centro-oeste, lá dos cafundó do Brasil, me processasse e desse liminar que eu teria que pagar, eu acho que era uma coisa de 30, 40 mil reais. Dezenas de milhares de reais também, por calúnia, difamação dos caras. Não tem uma frase minha falando, eu não sabia nem da existência dos caras. Passei pela segunda de novo. Então, participação em grupos anônima, preserve sua privacidade, preserve a sua segurança. Participação em grupos, em contribuições com desenvolvimento anônima, né? É dose, cara. Mas é a vida, né? O Jeff mandou ali. Quando o drive de energia do BTC emplacar e as grandes empresas do setor começarem a monetizar a energia ociosa, não vamos mais falar sobre criminalização. Pois é, Jeff. E lá no Texas isso está andando a toque de caixa, né, cara? Isso é muito bom. Isso é muito bom. Peraí, que eu tô correndo o chat aqui já para começar, para eu continuar a live aqui. Teclei sem querer. Queria dizer que o governo ameaça o empregador e, consequentemente, exige que o colaborador entregue seus dados, sendo o MEI. Essa relação também ela é bem leonina, né, ô Gilmar? Sem sombra de dúvida. Que mais? Que mais? Os caras vão criar subprime das CBDCs. Vão, ô NAC. Vão. Eles têm o dom, cara. Ó, o André. Cheguei no André Julião agora, André. Desculpa aí, ó. Teta direita, Gordinho Saraiva, Daniel Schroeder. Daniel Schroeder. JC Prime. Juque. Buloso. É, deve ser isso, né? Dev Nelson, Luxo Luciano, Fulguri San, Vira-Lata, Rei Arthur, ó, o Rei Arthur e o Vira-Lata estão aí, ó. DMHV, Toshio, TBG Trade, Fred Physics, Fridic, Felipe Ojeda, ganhou sub também, Lux G Campos, Cass,
Deve ser Amanda, imagina eu. E Marco DRK. Parabéns, vocês se tornam membros do bloco. Membros do bloco mineram bloquitos mais rapidamente. Para quem não sabe, tá chegando agora. Bloquito é uma moedinha virtual de brincadeira centralizada, não é criptomoeda, que a gente tem aqui no canal. Só para exemplificar o trabalho do Proof of Work. Então, quanto mais você assiste o programa, mais você minera essa moedinha. E o que você faz com essa moeda? Posso usar exchange? Não, não é. Essa moeda só usa aqui no programa. É uma moeda de brincadeirinha, tá? Chama Bloquito. Os bloquitos que a gente usa aqui para fazer as apostas nas shitcoins. Utilizar na Shitcoin Horse Racing, que acontece no final da live. E ela também serve para pegar tickets nos sorteios que a gente faz, como o da Ledger. Aqui que a intenção sempre é incentivar as pessoas a serem proprietárias das suas chaves privadas. Que as suas criptomoedas fiquem armazenadas com vocês. Que o seu Bitcoin fique com você e não na exchange. Se deixar na exchange, ele vai ser subtraído em algum momento. E a exchange vai falar que foi hackeada, né? Que mais? Caramba, vocês falam, mano. Luxo Luciano tá aí, ó. Galera agradecendo e tal. Gabriel Soares, o token BRZ, stablecoin lançado em real, é tipo CBDC Lite? Não, uma stablecoin com um suposto garantia em banco. Né? Ah, já contei essa história aqui. Gabriel, tem que procurar uma live antiga. Eu não vou entrar muito no assunto aqui, mas tem algumas inconsistências aí. Nos relatórios de auditoria dos caras. Lá eu já comentei aqui na live, tem uma live antiga onde eu detalho bem esse assunto, tá? Isso, o Jeff mandou a letra. A privacidade é meu direito de me revelar a quem eu desejar no momento em que eu bem entender, né? Ah, que mais? Ô, Gedo, eu abandonei os nanicos e até hoje os caras me atacam. Em vez de analisar as críticas, os caras partem pro ataque. Pois é, Felipe. Mano, os caras... Vou te contar, viu? Via liminar nesse caso? Pois é, Kim. Eu juro pra você, cara. Foi liminar as duas vezes. Tinha liminar. Já falando pra pagar os caras. Tenso. Os caras têm o dom, velho. Isso aí é... Nossa, tô com uma coceira na mão aqui. É... Né? Como que chama? Eu não lembro o nome. Nossa, tô com uma coceira aqui no dedo. Mas é isso. Os caras, você tá ligado, né? O que os caras fazem. Pois é, vamos continuar na pauta aqui, Cypherpunk, só para limitar o vício em apostas, basicamente. É isso, tá? Aqui no Morning Crypto, você vai entender claramente como que funciona o cassinão das criptomoedas. E se você pôr o seu dinheiro de verdade lá no cassinão, você vai perder. Porque a banca nunca perde. Quem perde é você, meu amigo. Então, se for para perder, você vai fazer a transferência voluntária de bloquitos, que não serve para nada, não tem valor, não tem preço, e vai aprender muito bem a dor, através dos bloquitos, de como que funciona o cassinão das cripto lá fora. Antes de fazer isso aqui dentro da live e entender o quão frustrante pode ser sua experiência tentando adivinhar valor de criptomoeda, é topo, é fundo, compro, não compro, aprende aqui com bloquito, entende que se você entrar nessa, você só vai se dar mal, e que o segredo é preço médio no Bitcoin todo mês. Pega o que sobrou da sua reserva, monta a sua estratégia lá, vai lá, compra uns satoshizinhos, deixa guardado. E como eu falo sempre aqui na live, esses satoshizinhos vão fazer toda a diferença num futuro onde a sua liberdade vai estar comprometida. Então vai guardando seus satoshizinhos aí, galera. Vamos nessa. André Julião mandou 15 meses, André Julião. Obrigado, cara. 15 meses. Minha nossa, velho. Bastante. Obrigado. Amanhã tem um noroestezinho na represa Guarapiranga? Ô, meu amigo, que vontade de dar uma velejada lá, cara. Nossa, pegar um noroestezinho lá, meu amigo. Vai ser bom, hein? É bom. Vamos continuar falando de Estados Unidos aqui, ó. O Fed, então olha lá, a gente tem aí o FDIC e outras instituições americanas tentando desincentivar que bancos tenham relacionamento com as empresas cripto e pedindo aí. E agora também o Fed lembrando os bancos para checar, antes de qualquer lançamento de serviços cripto, dar uma conversadinha com eles. Mano, os caras estão muito na perseguição.
Enquanto isso, no BR, o BTG Pactual lança mais uma plataforma de trade de criptomoedas de mentirinha, muito provavelmente. Alguém acessou a Mint aí? Alguém que está no chat já acessou a Mint? E a pergunta que a gente que não vai calar, né? Você acessou a Mint e você conseguiu sacar a sua criptomoeda de lá? Ou é mais uma pseudo-exchange como é o Nubank, como é a da XP, aquela Xtrade, como era a Xdex? Ou é só mais uma dessas? Eu não sei, eu não tenho conta e não vou fazer também, né? Mas tá aí, a notícia do lançamento. Né? Os caras vão ter aí, ó, Bitcoin, Ether, Solana, Solana, DOT, também aí a gente vai ter que ver se esse DOT tá sofrendo com a Cala ou não, né? E ADA, que é stablecoin, né? Então tá aí, o nome da plataforma se chama Mint. Ó o Kiko, meu primeiro Bitcoin foi na finada Xdex. Pô, Kiko, finada, e assim, meus pêsames, né? Porque você nunca viu esse Bitcoin, né, cara? Oh, desculpa aí, mas você tá ligado, né? Esse Bitcoin aí, ele não... né? Teve que transformar em reais aí pra voltar pro bolso, né? Na hora que os caras falaram que iam fechar. É só valor. É moedinha de banco de dados. Esses caras entraram numa onda aí de que... Ah, vou lançar exchange de criptomoeda indexada, né? É, só pra estar no hype. Porque um monte de gente fala, ah, vou lá, tenho criptomoeda. Você vai ver, cara, o ano que vem, só com o que o Nubank fez aqui, BTG mais a Xtrade, colocando um monte de gente, vocês vão ver e falar assim, o Brasil inteiro usa criptomoeda. E, na verdade, essas pessoas nunca sequer tiveram contato real com a criptomoeda. Elas não puderam exercer ter aquele sentimento, aquela emoção de ter o seu Bitcoin guardado na sua própria wallet. A gente já teve relatos aqui da galera do chat falando, pô, Ed, cara, não tem igual, tomei coragem, saquei da Exchange para minha wallet, principalmente a galera que ganhou hardware wallet aqui nos sorteios, que sacou da Exchange, guardou na hardware wallet e falou, cara, eu dormi diferente. Vocês se lembram disso, os caras falando, eu dormi diferente, porque é diferente. Mostra, você se sente no controle. E é essa que é a intenção. O Bitcoin foi criado para desintermediar esse monte de bancos que controlam e determinam os rumos aí de até como a sociedade vai se virar. Né? Porque é lobby, lobby de governo, lobby com governo. O governo cria lei prejudica a população e só eles ganham. Né? E o Bitcoin foi criado aí como uma manifestação muito contrária a esse movimento. Na verdade, é uma das maiores manifestações cypherpunks e talvez a maior revolução deste século, né? Depois da criação da internet. E, cara, é assim, tenha seu Bitcoin com você. Tenha a experiência de sacar o seu Bitcoin para a sua wallet, né? Aí a gente sempre vai falar. Uma wallet desktop, wallet mobile é como você trata a sua carteira, você não pega seu salário e sai na carteira pra rua, né? Então vai ser assaltado, não é assim. Mas guarda com você, guarda aí no seu desktop, guarda no seu hardware wallet, guarda paper wallet, talvez, meta wallet. Melhor. Na Nigéria, Orlof total. A gente vem acompanhando aqui, ô Gag, a gente vem acompanhando, né, notícias, inclusive, pô, o governo ele é meio maluco lá na Nigéria, né? Tem um banimento e uma aceitação. Tem um problema de corrupção muito grande lá, né, acontecendo. Mas volta e meia a gente traz notícias aqui de como que essa coisa tá olhando. Olha lá, tem uma cold card. Tem uma cold card, né? Um node em Tor para ocultar seu IP. Pois é, sempre falo aqui da importância das pessoas. Ô, Gira, tem uma coisa que eu levo pro pessoal aqui. Que é o seguinte, a gente tem umas fases para adoção do Bitcoin. E a gente meio que tem, a gente vai meio que por partes. O que é desejável? Como que a pessoa realmente vai poder exercer sua autonomia? O dia que ela rodar o próprio nó. Isso é fato, é indiscutível. E por acaso, tenta rodar um nó aí, full node aí do Ethereum. Vê quanto você precisa de máquina, vê se é possível você rodar na sua casa. Não é? Do Bitcoin? Raspberry Pi, Umbrel. Citadel,
né? Raspberry Blitz. Você pode fazer isso rapidinho. É um comando, tá instalado, você nem viu, você já tá rodando o seu nó do Bitcoin aí, tá rodando o seu nó Lightning. Mas a gente passa por uma. A gente. Primeiro, o desejável é que as pessoas rodem seus próprios nós. Mas eu acho que a usabilidade ainda não tá ainda não tá bacana o suficiente para o ser humano comum. Eu acho que pros bots, pros bitcoiners raiz, instalar um nó é simples, mas para o ser humano ainda não tá. Mas a gente pode ir por partes. Primeiro passo. Se você não pode rodar o nó ainda, porque tem algumas tecnicidades ainda nessa história, tem a sua chave privada com você. Primeira coisa, tem uma cold wallet decente, tem diversas no mercado. Aí tem Ledger, Trezor, Cold Card e uma porrada. Pode ser uma Passport, pode ser uma MK4, pode ser uma MK4, né? De preferência aí, que aí é. Aí tá falando do, né? É premium. Aí tem uma MK4, aí é premium. Tem uma boa hardware wallet, ou mesmo marca em metal. A gente já viu lá na live aqui como fazer uma wallet em metal super baratinha e super simples. Super simples. Para você ter muita longevidade aí com os seus bitcoins guardados com você. Então, primeiro passo: seja o dono da sua própria chave privada. Primeiro passo. Na sequência, o ecossistema vai melhorando as tecnologias aí para facilitar a instalação de um nó. Hoje, o Umbrel e o Citadel é basicamente rodou um comandinho, tá instalado. Você vacilou, tá instalado, né? Mas tem umas tecnicidades ainda para você poder lidar com o negócio. Não é aquela coisa como instalar um aplicativo no celular. Mas a gente vai chegar lá. A gente está muito mais perto O hoje Edilson do do que estava um ano Investimentos atrás. Digitais começou a rodar o Node essa semana. Legal. Comprou o Pi e o OP do Minode. Ah, comprou pronto do Mynode? Interessante. Interessante. Bom, eu comentei, vocês viram aqui a minha cagada de passar o meu nó Lightning pro Raspberry Pi com o Umbrel e a descoberta infeliz. Aliás, porra, mano, muito infeliz. De que se você. Assim, eu trabalho com Linux desde 1995, né? Então eu tenho uma historinha nesse meio aí. Eu lido bem com. Não tenho problema com Linux. Eu tinha meu nozinho instalado no notebook velho aqui, tava beleza. Aí chegou, falei, ah, vou pôr no Raspberry Pi. E porque o Raspberry Pi, vou fazer um nó chiquetoso. Vou fazer um nó, meu nozinho Lightning aqui vai ficar chiquetoso. Aí instalei ele, né, o Umbrel. Peguei o HD do Note e pluguei. Puf, pluguei e liguei. Eu não sabia. Ele apaga o HD. Não importa o que tem. Bom, vocês viram aqui, isso tá lá na página 7 do tutorial, né? Tá lá, tá lá. Eu assumo, não li o tutorial porque não faz sentido, né? Nem isso aí tá escondido lá na página 7 do tutorial deles. Mas tudo bem, perdi. E aí foi aquela guerrilha aqui para conseguir restaurar o meu HD, porque meu HD é todo criptografado, né? E, cara, ele apagou tudo, né? Ele não só apagou, como ele escreveu por cima, né? Então, mas consegui recuperar, comprei outro dispositivo, instalei tudo bonitinho, tal, fui lá, arrumei. Aí eu apaguei o Umbrel OS, apaguei o Umbrel OS, apaguei. Não vale a pena, não vale a pena. Se você conhece um pouquinho de Linux, não vale a pena. Baixei o Debianzinho do Raspberry. Né? E instalei o Debian dele mesmo, e aí eu pus o Umbrel lá, configurei e fiz na mão. Aí não tive mais problema, né? Mas, cara, que tenso. Que tenso. Passei um. Você usa Raspberry Blitz? É uma baita de uma ferramenta também. Baita de uma ferramenta. Raspberry Blitz, Citadel e Umbrel, cara, todo mundo que tem só fica comparando. Não, o meu marketplace é mais legal que o seu, né? É, o Raspberry Blitz ele é mais raiz, né? O Raspberry Blitz é um pouquinho mais raiz. Pois é. Ah, o B2 Hitman mandou a real ali, ó. Tem um pessoal que consegue colocar 1 milhão de dólares em cripto e não consegue gastar dinheiro numa hardware wallet.
Os caras pegam US$1 milhão e deixam na wallet no celular ou no browser, numa MetaMask lá com um monte de macaco entediado. Prontinho pra ser roubado. E perde, né? E perde. Ô, Cypherpunk, vai, continua. Tu tá muito confortável, né? Tá banido, Cypherpunk. Vai ficar de piadinha aí. O Cypherpunk já usou o Rasp Blitz no passado. Bom, vamos lá continuar que tem mais assunto aqui, ó. Essa parte ela é bem interessante. Um ex-funcionário do Goldman Sachs, ó, QR Code tá na tela. Quem quiser pegar o link aqui na live, quem não tá acostumado ainda, todas as páginas eu dropo um QR Code que é da página que eu, da onde eu, que eu tô usando de referência. Se você quiser guardar a referência para ler, para mandar para o amigo tal, dá uma pistolada na tela com o celular. Abre o link aí no seu celular. Ou se você estiver assistindo a live no celular, aí você tira um print e abre aí a imagem no Google Fotos. Tem uma funcionalidade chamada Lens, que ela lê o QR Code. Tá? Funciona tanto no iOS quanto no Android. Então é uma maneira de quem está assistindo a live poder ter acesso e guardar as referências de onde eu tô comentando as coisas aqui, tá? Então, esse cara, que era lá da Goldman Sachs, ele foi lá para Swan Bitcoin, foi para Swan Bitcoin. Quem conhece Swan Bitcoin sabe que os caras são maxis no último, na vida, né? Assim, no talo. E ele fez um post no blog deles, muito legal, explicando... Por que o sistema financeiro tradicional, e é legal que ele coloca, ele usa o termo, não é à toa, legado, né? O sistema financeiro legado, como que eles percebem o Bitcoin? E aí ele manda aqui, ó, observações, ele dá a carteirada, né? Aí ele dá uma carteirada e fala, ó, observações de um cara que estava na Goldman Sachs por 13 anos. E é muito legal o artigo inteiro deles, que eles começam a falar da Orange Peel no sistema financeiro tradicional. Ele explica a visão desses caras, né? Principalmente a coisa que é, cara, aqui a gente fala de Bitcoin, aqui a gente não fala de cripto, né? Pô, isso tá nos valores lá da Swan Bitcoin. É Bitcoin, não é cripto. Até para tentar diferenciar, embora o Bitcoin seja a primeira criptomoeda, e até existam algumas criptomoedas reais no mercado, que são tokens criptográficos que funcionam em blockchains públicos na tentativa de serem descentralizados. Aí, essa aí a gente pode até conversar depois. Mas o que acontece é que houve o termo cripto, ele está muito abrangente e qualquer raio de token criado no Ethereum, por exemplo, é chamado de cripto também. E não é. Né, vamos combinar que não é. Se tem uma criptomoeda ali, é o Ether. E funciona um token criptográfico que funciona, que dá suporte ao blockchain do Ethereum. Mas não um token dessas tralhas que o chat resolve comprar, que é o Shibas da vida aí, Shibalana, né, que tem essa gangue dos Shibentos aí dentro do chat, que eu sei que vocês existem, então aí sempre, comprando um monte de tranqueira aí, e enchendo o bolso de tranqueira. Drogas, né? Drogas. Vocês ficam aí tudo dorgas. Pois é, Jeff. Pois é, eles existem e eles estão por aí. Eles estão infiltrados. E a gente tem que manter esses caras aí na rédea curta, né? Porque se deixar, eles vão soltando as asinhas e já viu. Né? Eles vão se soltando aí. Então os caras lá da Swan... Eles são Bitcoin only, super defensores do Bitcoin, em todos os princípios, falam sobre, cara, os princípios de sound money, dinheiro sólido, né? Não dinheiro de mentirinha, que nem o pessoal, esses dinheirinho aí que tem emissão infinita, onde a política econômica é alterada quando dá uma dor de barriga nos devs, ou eles têm uma ideia maravilhinda lá, os caras vão lá e fazem uma magia, e trocam, né, o modelo econômico do blockchain inteiro, porque passou na cabeça deles que era melhor fazer. Quando a gente fala em dinheiro sólido, é aquele que as regras estão escritas em pedra, em um algoritmo,
onde para conseguir conseguir consenso para fazer alteração tende ao impossível. Tende ao impossível, né? Estamos falando do Bitcoin, é óbvio. Então, esses caras escrevem o artigo todo falando, e ele fala: olha só, tem seis drivers por trás das finanças legadas. Cara, eu adorei eles terem utilizado o termo legado aqui, de real. Por que que eles odeiam o Bitcoin? Por que eles não dão suporte? Não odeiam, ele não tá falando odeiam, tá? Essa que é a minha parte. Por que que eles não dão suporte ao Bitcoin? E aí, vamos ver se o Ricardo tá por aí. Ricardo, você tá na live ainda, né, Ricardo? O estagiário, às vezes, ele vai dar um rolê com a Dani, cara. E aí sobra. Ricardo, que os caras estão. Por que que o sistema financeiro legado não dá suporte ao Bitcoin, Ricardo? Eles não entendem a história ou os fundamentos do dinheiro. Fato. Eles gastaram quase zero tempo pesquisando Bitcoin e Não simplesmente estuda, não repetem as estuda. objeções que ouviram na Caras grande não mídia. estudam. Eles foram condicionados a acreditar que o planejamento central do governo, tanto fiscal quanto monetário, é necessário para o crescimento e a estabilidade de uma economia. Eles são Condicionados, né? seguidores de consenso de alto Condicionados. desempenho, em vez de pensadores independentes. Sua visão de mundo está Importantíssimo. inteiramente focada em países desenvolvidos que não experimentaram uma crise Os caras monetária não ou um têm regime ideia totalitário na memória recente. das realidades que a gente passa Eles por querem aqui. manter o sistema atual, Brasil, onde né? simplesmente economizar dinheiro não é uma opção e, em vez disso, deve ser investido. Pois é, a realidade da vida desses caras é muito distante da realidade da vida de países, da população de países como o Brasil, como pa muitos países africanos, de países como a Argentina, como Venezuela, países aí onde os seus governos resolvem adotar magia ao invés de, né, economia baseada na ciência. Não, os caras querem fazer magia econômica no país, os caras acabam destruindo a economia do país e com isso a população acaba sofrendo muito. E esses caras dos países de primeiro mundo, tudo bem, eles são privilegiados porque eles nasceram lá, beleza. Mas, cara, esses caras têm que olhar um pouquinho para fora da bolha deles. A gente tem que se expor fora da nossa bolha a todo momento. A gente tem que se expor ao contraditório, senão a gente fica muito preso dentro da nossa realidade, dessas bolhas que a gente se coloca, só com as pessoas que falam as coisas que a gente gosta de ouvir. E a realidade mesmo está acontecendo lá fora, né? As redes sociais tiveram um papel muito grande nessa influência aí e maximização dessas bolhas, principalmente. Mas falando em bolhas de países, né? Os caras não entendem. Não entendem, acham, não leem sobre. Acham que o que sabem é o suficiente, se baseiam em notícia da mídia, e a mídia quer só ver sangue, cara. A mídia, você quer torcer o monitor e sair um copo de chouriço do monitor, né? De sangue pisado lá, sei lá. Vocês entenderam? Você acha que a mídia quer falar de coisa decente? QR Code. QR Code na tela aí, galera. Recorde na tela. Mídia, teve uma época, eu lembro muito bem isso, 2013, 2014. 2014 para 2015, vai, 2014 para 2015. 2013 nem tanto, mas acho que 2014 e 2015. Foi mais ou menos na época lá do surgimento ainda da Foxbit, tá? 2014, 2015. A mídia vinha falar com esses caras, com a galera do ecossistema. Ela fala: não, porque o Bitcoin pode ajudar as pessoas. Não, não tem nada ruim. Teve algum hacker, tem alguma coisa criminoso usando, tal. Não, cara, a gente tem coisa boa para falar. Não, não, a gente precisa fazer uma pauta sobre isso. Desgraça, basicamente. Aí, cara, é disso aí que os caras consomem, né? Nisso aí que os caras consomem, sobra para todo mundo, né? Porque a falta de informação acaba dominando. Ah, que mais ele coloca? Tem mais umas coisas legais aqui, ó. Índice de adoção, né? Índice de adoção global das criptomoedas. Top 20. Top 20. Em primeiro lugar, Vietnã.
E aqui, como é 2021, a gente tem que considerar que os países menos desenvolvidos, que tiveram mais exposição às criptomoedas, muito provavelmente veio através daqueles joguinhos, a maior parte, infelizmente, scam, dos play to earn, que bem ou mal ajudou muita gente de país subdesenvolvido a se manter em momentos de pandemia. Eu não vou discutir a ética, se foi a forma correta ou não. Tô dizendo que realmente é um fato que ajudou, mas que, cara, a maior parte desses jogos eram scam e que a jogabilidade deles é pífia, não é jogo, né, cara? É uma roletinha lá pra ficar gerando dinheiro. Principalmente pros donos, né? Não... Mas tudo bem. Mas ajudou muita família aí. E teve um movimento muito grande. Vietnã, Indonésia, teve um movimento muito grande. Nigéria, Quênia, né? E tem o Brasil aqui na lista, né? O Brasil tá na lista aqui também. E tem um volume grande aqui, ó. 113, deve ser 113 milhões. O que eles falam aqui? Não tem, né? Não tem essa métrica. Eles falam que é da Chainalysis, mas não tem se é milhões de dólares. Deve ser alguma coisa. Eu achei bastante interessante falar como exchange P2P no Brasil. Eu, assim, sinceramente, olhei esse número aqui. Eu não sei se é milhões. Provavelmente é milhões de dólares. Eu vou chutar milhões de dólares aqui, né? Eu acho que deve ser milhões de dólares. 113 milhões de dólares movimentados no peer-to-peer em trade no Brasil. Isso pra mim é um marco muito, muito legal. Ó, o Cris 666 BTC. Me aposentei com os games. Pois é, tem gente que se deu bem, né? Tem gente que se deu bem. Eu achei gigante isso aqui, hein? Eu achei gigante isso aqui pro Brasil. Filipinas aqui também, ó. O Brasil tem uma movimentação no P2P maior que da... Pô, é grande. Esse número é muito legal. E para completar, vamos lá para as conclusões. E aí eu vou chamar o Ricardo de novo, só para ler a conclusão final, que ficou bem bacana, né? Essa é a conclusão mesmo. E o Ricardo da Ricardo tá aí. Ô, Ricardo, o que ele falou aqui na conclusão, Ricardo? Para resumir, as pessoas nas finanças legadas que têm uma opinião negativa sobre o Bitcoin não chegaram a essa posição devido a uma profunda pesquisa zero, ou compreensão. Zero, por várias razões, procurei conversas sobre esses tópicos com o maior número possível de pessoas enquanto trabalhava em finanças herdadas. É, aqui se as como finanças qualquer Bitcoiner antigas, sabe, né? Uma vez que você conhece a história e os fundamentos do dinheiro, fica ansioso para discuti-lo com qualquer pessoa. Sem dúvida, você esta era a minha um situação quando estudei economia aqui austríaca e aprendi sobre o padrão ouro muito antes de ter ouvido falar do Bitcoin. Quando descobri que Bitcoin foi projetado com tudo isso em mente e melhora as deficiências do ouro, resolve fiquei o bug ainda do ouro, mais né? entusiasmado. Pois é. Eu queria entender melhor porque a maioria das pessoas nas finanças herdadas eram tão contra o padrão ouro e contra o Bitcoin. Foi porque eles pensaram em algo que eu não tinha. Se eu tivesse pensado, colegas né? de trabalho que estivessem cientes das razões pelas quais o Bitcoin falharia, certamente gostaria de conversar com eles. Depois de muitas conversas, ele disse na, no posso texto que conversou dizer com muita gente, que aí não achou pessoas gente em finanças que achou legadas no que têm uma posição bem pesquisada sobre por que o Bitcoin não é uma boa forma de dinheiro ou por que o Bitcoin não terá sucesso, não consegui encontrá-los. Eu não consegui encontrar a galera que não sabe que explicar por que o Bitcoin aqui, vai quebrar. Talvez não seja tão surpreendente que as finanças herdadas sejam amplamente contra o Bitcoin. Os caras não conseguem achar uma desculpa real contra o Bitcoin, né? Não conseguem. É impossível. Impossível. É imparável, impossível de achar uma questão real do porquê o Bitcoin quebrar, parar de funcionar. Isso só se houver um bug que ninguém nunca ouviu falar, aconteceu e... Só que até para isso, a gente já teve um caso em 2013, onde houve um rollback de 40 blocos por um problema técnico. Não é um bailout, como o senhor Vitalik fez no Ethereum na época da ZDAO. Né? Aquilo lá foi diferente. No caso do Bitcoin... Um problema técnico, nada mais justo que você acorde a forma de resolver e resolva. Porque você quer o bem da rede, que a rede continue funcionando. Mas uma coisa muito importante que no Bitcoin sempre aconteceu é que tudo realmente acontece por, única e exclusivamente, por consenso. Sem consenso, nada acontece. E a gente tem, pro ecossistema do Bitcoin funcionar,
Eu vejo algumas linhas de pensamento que dizem, né, que o Bitcoin ele tem três agentes muito claros. Eu concordo que esses três agentes existem, mas eu acho que existem alguns outros também. Então, quais principais agentes do ecossistema do Bitcoin para fazer esse negócio funcionar por consenso? Primeiro agente, os rodadores de nós. O consenso acontece no nó, né? Isso é fato. O consenso acontece no nó. Os mineradores, muito falados, são os principais caras aí a proteger a rede. Eles têm um papel fundamental na segurança da rede, na validação dessas transações. Importantíssimo, né? E recebem muito bem pelo trabalho executado. Isso que é muito importante sempre citar, né? Quem mais? Quem mais? Quem mais faz parte do ecossistema? Os usuários, né? Os usuários, sem sombra de dúvida. Eu, você, toda a plebe, todos nós fazemos parte desse ecossistema, somos usuários do Bitcoin. Mas muita gente para nesses três: quem roda nó, os node runners, os mineradores e os usuários. Eu vou um pouquinho mais além. Eu vou um pouquinho mais além. Eu acho que a gente tem uma comunidade de desenvolvedores do Bitcoin que ela é muito importante. Se a comunidade de desenvolvedores do Bitcoin não trabalharem, a rede não evolui. E você precisa passar no momento que uma alteração ou uma sugestão de melhoria do Bitcoin vai ser aprovada, a primeira camada de consenso por onde ela passa é da comunidade que está desenvolvendo o Bitcoin, que entende muito profundamente como que ele funciona. Como cada peça desse quebra-cabeça vai interferir, influenciar em outras peças que funcionam dentro do Bitcoin, né? Então, a primeira camada de filtro, de consenso, tá lá na comunidade dos desenvolvedores do Bitcoin, que são os caras que vão implementar as coisas que vão estar nos nós que nós vamos rodar para poder ajudar no consenso da rede. São os caras que vão ajudar a fazer o software que vai entrar de repente na nova no novo consenso que os mineradores vão rodar, né? E nós, usuários, vamos usar as wallets. E aí tem uma outra camada, eu vou chamar de uma quinta camada, que são os devs, que não são os core devs, mas são os caras que estão desenvolvendo ferramentas nas mais diversas camadas do ecossistema. Imagina só se não temos o Bitcoin, mas não temos uma Blue Wallet no ecossistema. Não temos uma Zibid, não temos uma Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi, Breeze Wallet, Moon Wallet, Zap Wallet, Samurai, Wasabi. Não temos esses caras trabalhando no ecossistema. Ficaria muito difícil de que o Bitcoin pudesse chegar ao mainstream. As pessoas que estão trabalhando nas camadas satélites ao Bitcoin, como a Lightning Network, como camadas que potencialmente no futuro venham, porventura, trazer smart contracts, não no Bitcoin em si, na primeira camada do Bitcoin, mas na minha humilde opinião, eu sempre falo aqui na live que eu sinto que está faltando uma camada de smart contracts como second layer, que faça uso tanto da Lightning quanto do Bitcoin, de maneira descentralizada para poder rodar os smart contracts. Não precisa botar isso no Bitcoin. Não precisa. Na minha opinião, vai surgir. Ah, mas já tem stacks, mas tem RSK. Esses caras criaram um token próprio. É outra pegada. É um blockchain que ancora transações no Bitcoin, é outra coisa. Eu acho, sinceramente, que o Bitcoin, hora que ele tiver smart contracts, a forma que ele vai ter smart contracts, ele vai ter através de uma segunda camada que vai fazer uso tanto da Lightning Network quanto do Bitcoin em si, e vai usar Bitcoin. E vai usar Bitcoin, né? Não vai usar um token alternativo, vai usar o próprio Bitcoin dentro da rede, porque ele já está dentro da rede. Eu acho, eu tenho a impressão que esse vai ser o futuro quando cair a ficha do pessoal e eles forem em desenvolvimento nessa linha, né? Bitcoin é anti-bank, anti-governo, anti-centralizado, anti-censura, é pró-liberdade. Isso é fato, Gabriel.
É fato. O Jeff Bitcoin, três poderes do Bitcoin: legislativo, mineradores, judiciário, nodes, executivos, devs. Eu gosto dessa linha de pensamento, eu acho ela interessante. Eu acho ela interessante. A minha única. Aí é pessoal, viu, Jeff? É meio pessoal. Porque como associar governo, e toda vez que eu olho pro governo e vejo a treta entre legislativo, executivo e judiciário, e os caras se pegando porque eles não se entendem, porque é um querendo comer o outro, eu fico, assim, na minha visão, eu entendo o sentido, acho que ele funciona muito bem, mas na minha cabeça, as vozes da minha cabeça, isso é interno, aqui dentro da cachorra, as vozes da minha cabeça, elas fazem uma associação direta com o que acontece no governo brasileiro, e aí eu fico meio assim, eu falo, ai, cara, que triste, saca? Porque eu viro uma relação direta com o que está acontecendo no governo, e aí me dá um tilt, assim, eu dou uma tiltada nessa parte. Embora eu compreenda plenamente, acho que faça muito sentido em um governo que seja saudável, um governo que esteja atuando de maneira saudável, os três poderes funcionam. E no caso do Bitcoin, eles não estão brigando entre eles, né? O judiciário não está sacaneando e criando regras. O judiciário do Bitcoin não cria regras e que vai tentar obrigar aí que os mineradores façam e que o executivo executa. Não, né? No nosso caso, quando a gente fala em governo, né? A conversa começa lá no legislativo. No nosso caso, a conversa começa no executivo. Nessa analogia, no Bitcoin, a conversa começaria no executivo, né, com os devs. Eles teriam a ideia, eles fariam as propostas e depois de haver essa primeira camada de consenso, aí ela seria aplicada e quem concordar, né, vai rodar os nós atualizados, mineradores e tal. É uma questão de onde estão os incentivos. Mas eu concordo. A questão é que eu concordo. É que na minha cabeça, a associação que o meu cérebro faz automática com essa droga que acontece no nosso... Cara, a culpa é do nosso governo que ferrou, me tiltou, cara. Eu sou tiltado por causa disso. Aí eu associo com os caras e... Então... Eu não sei. Eu fico... Eu sei lá. Mas é só por isso. Mas é da minha cabeça. Eu concordo com esses três poderes e a forma como eles atuam em relação, né? Mas é da... Mas assim, captou. Entendeu onde eu quis chegar, né? Sobre essa treta toda. A culpa é deles, não é do Bitcoin. A culpa é deles, não é do formato. Num sistema de governança saudável, a gente... isso não passaria pela minha cabeça, né? Mas... Continuando aqui, ó. Falando sobre agora investimentos e mercado, o Google, desde setembro, desembolsou 1,5 bilhões de dólares em investimento no ecossistema. Não somos democracia, somos consenso. Matou a pau. Sabe que consenso está inclusive nos valores no próprio site da Original My. Isso é uma coisa que está impregnada nos valores da empresa e a gente botou isso no site da Original My. Né, a gente prefere o consenso do que a democracia. Porque a gente que está aqui dentro desse nosso ecossistema, a gente sabe que a democracia ela é facilmente manipulada pelo poder econômico e pelo marketing. Né? O poder econômico investe em marketing, marketing muda a cabeça das pessoas e elas fazem as cagadas em prol dos caras que tiveram mais dinheiro, mais poder, né, para fazer a propaganda. E o consenso não. Atingir consenso é super difícil. Para atingir consenso, você precisa ter um poder de argumentação muito bom. Você precisa saber por que você está apresentando aquele projeto, como ele implica, e saber negociar e conversar e debater o assunto. Não é conversar, porque é debater o assunto de maneira construtiva para que o consenso seja atingido. É totalmente diferente você atingir consenso sobre um determinado assunto onde todo mundo
fica satisfeito, inclusive o engajamento na execução é muito maior, é muito mais difícil você fazer isso do que por democracia simples, onde vota, a maioria vota. Aí o cara é mais carismático, o cara tem mais din-din, vai lá, solta, né, dá um monte de picolé pra galera lá, galera curte e vota junto, né, só porque ganhou as paradas. É por aí. Ah, isso aí tá nos valores da Original Mai, no site da Original Mai, cara. A gente fez questão de deixar lá. E uma das principais coisas que a Original Mai sempre funcionou muito bem é que eu mesmo, sendo CEO da empresa, eu me coloquei numa posição onde a conversa era totalmente horizontal e todo mundo tinha voz. E as soluções e sugestões e aplicações de coisas da Original Mai, todas eram solucionadas por consenso. E aí o time inteiro ficava feliz, o time inteiro engajado com uma só missão, uma visão absolutamente alinhada e sempre funcionou melhor. Prefiro mil vezes. Ah, o Cypherpunk falou ali, eu vi uma imagem sobre as Big Tech e outras grandes empresas silenciosamente entrando nesse universo. Achei interessante. Uma pena que eles só compram shitcoin e usam a palavra de blockchain. Pois é, Cypherpunk, eu tô contigo, cara. É, assim, a gente teve muitas fases, né? A gente teve, por causa do Ethereum, a gente teve as fases dos ICOs. Foi caótica para todo o ecossistema, né? Foi a criação, foi a caixa de Pandora que foi aberta. E aí soltou esse monte de demônio aí no mercado, inundou. O pessoal, obviamente, movido à ganância, fez as maiores barbaridades no nosso ecossistema. E aí eles ficam procurando palavras para dizer, então, já houve a era do blockchain, 2015, depois que saiu na Economist, aquela capa da Economist do foguetão lá, não era do Bezos, mas era do blockchain. É, aí as empresas queriam blockchain. Você queria blockchain para fazer arroz, você queria blockchain para fazer chá, blockchain para, sei lá, para colher laranja. Os caras queriam blockchain para tudo. Até hoje a gente recebe comunicação na própria Original Mai. Os caras falando, ah, eu sei que vocês mexem com blockchain, eu queria fazer um blockchain para isso. Você fala, pô, cara, deixa eu te explicar o que é um blockchain. Como que a coisa funciona, que não é assim, né? Então, primeira onda, blockchain. Segunda onda, ICOs. Na sequência, vieram os DeFi, né? É, a gente teve a desgraceira dos NFTs no ano passado. Entramos em DAO, começou a entrar em DAO, já entrou metaverso. Então, a gente tá agora no momento do metaverso. Esses caras adoram uma palavra pra chamar de SUI e montar uma hype desgraçada em cima pra vender, né? Vender para investidor, né? Um monte de vapor. Proof of Stake é tipo democracia elitizada. Ah, a gente vai falar por aí. A gente vai... Nossa, Gabriel, então você vai adorar hoje. Agora o negócio da Akala. O Ojeda falou ali, o Estado Democrático de Direito cria um mecanismo de incentivos de agigantamento do Estado. Fato. O Legislativo vira uma fábrica de leis inúteis. Fato. O judiciário perde 60% do seu tempo no Brasil julgando processos em que o governo é parte e o executivo é corrupto. Fato. Temos exceções. Raras. Tem. Legislativo julgando, judiciário legislando e executivo legislando. Cara, é uma zona, né? É uma zona. Eu acho que é uma zona. É isso. E, putz, depois... Assim, eu sempre falo aqui na live, né? Eu não queria ter saído do Brasil. Depois das ameaças que a gente sofreu aí por CVM, ameaça de prisão, né, velada de prisão, ameaça à vida e coisas assim, eu tive que me ausentar. Quando eu comecei nesse movimento de vir pra fora tal, cara, eu vi tantas realidades diferentes que eu começo a... Obviamente a gente começa a comparar, né? A gente começa a comparar. Obviamente a Estônia não é a oitava maravilha do mundo, não é o melhor lugar, tem, porra, muitas falhas, mas em matéria de incentivo ao mercado e tirar o pé, o governo se afastar da iniciativa privada e falar, cara, quer fazer? Faz aí, depois a gente conversa, tá? Só de vez em quando me dá um toque, só pra, né, pra não queimar a Estônia, é mais ou menos nessa pegada. Mamba Trade, valeu pelo sub, meu caro. Obrigado pelos 11 meses. Valeu pelos 11 meses, Mamba. Então a gente acaba comparando. Vamos falar... A gente vai falar de Proof of Stake, se vai dar merda ou não. A gente vai falar já disso. A gente vai falar disso, já.
Antes disso, eu quero passar pra uma outra. Cara, hoje é dia de treta. Quarta treta no Morning Crypto. Quarta treta no Morning Crypto. Já, atenção, atenção. Né? Então, aqui rapidinho, as empresas tradicionais, Alphabet fez investimentos aí na Fireblocks, Dapper Labs. Dapper Labs, para quem não sabe, é a empresa criadora dos CryptoKitties, que iniciou lá no Ethereum, depois eles criaram o Blockchain Flow, que é o bloco... Cara, olha só, vocês vão me falar se isso é estratégico ou não. Quem que tá rodando NFTs no Blockchain Flow? Vocês lembram? A gente viu aqui na live. Recentemente, uma gigante das redes sociais aí que resolveu lançar NFT no seu aplicativo. Meta com Instagram. Meta Instagram está lançando NFTs, o pessoal vai tokenizar os posts do Instagram dentro do Blockchain Flow, que é produzido pela Dapper Labs. Quem investiu recentemente na Dapper Labs? Vocês acham, sinceramente, olha para o Google, vocês acham que isso é à toa? Não existe, é na Flow, tocou. Não tem inocência nesse ecossistema. Não tem. Os caras também investiram nessa Voltage, eu não tenho a mínima ideia o que faz, e na DCG. A DCG faz investimentos em outros projetos, né? Então puseram grana neles, provavelmente vão ser LP dos caras. Aí entrou esse ano também, entrou agora, né? BlackRock. Mas a BlackRock entrou aí, pô, financiando. Circle, FTX, é tudo coisa centralizada, né? Aí, pô, é tenso. Mas tem um monte aí, Morgan Stanley, Samsung, Goldman Sachs. Goldman Sachs, Coinmetrics e Certic, eu não sabia. PayPal, essas empresas aí, a maioria tá dentro da PayPal, né? Talos, Layer Zero, é a forma como a PayPal tá conseguindo vender criptomoedas. Apesar que a PayPal vai deixar sacar. Eles avisaram, pelo menos, né? Microsoft faz investimento na Consensus. Prosus na Immutable. City, Wells Fargo faz investimento. A LG, sabe, é Sandbox. Essa era a imagem aqui que eu estava falando, @edostv. Ah, legal. Essa imagem ela é bem bacana, que ela pelo menos mostra grandes empresas do ecossistema aqui fazendo seus investimentos no ecossistema. Okay. Samsung investiu na Yuga Labs, cara, eu não sabia disso. Sky Mavis também. Ah, é game, né? Samsung tá tudo de game aqui, praticamente. Animoca, que é muito game, metaverso, essa bagunça aí. Beleza. Vamos mais treta agora. A BlackRock é dona do mundo. É bem por aí, mamba. Eles estão, se não são ainda, eles estão aí, tá na meta dos caras, né? Eles estão a caminho, estão trabalhando duro pra isso. Então, a Celsius Network, contrariamente àquela informação de que eles declararam falência porque eles tinham um rombo de 1,2 bilhões de dólares que eram inexplicados, num novo filing de documentos aí para a SEC, descobriu-se que é quase 3 bilhões de dólares. Aumentou, mais que dobrou. Foi para 2,85 bilhões de dólares. E a galera tava avisando há muito tempo dessa Celsius, hein? Muito tempo. E olha lá. Olha o que acontece quando você deixa o seu rico dinheirinho, ao invés de comprar o seu Bitcoin e colocar ele na sua wallet e guardar ele com você, você resolve deixar o seu dinheiro ou a sua criptomoeda nas mãos de uma empresa terceira. O Bitcoin foi criado justamente para que esses caras não precisem sequer existir. Mas o ser humano é tão acomodado. O ser humano é tão... Vou chamar de cansado, tá? Eu não vou ofender. Vou chamar de cansado. Que os caras querem comodidade. O cara quer comodidade. Ele quer dinheiro fácil. Acha que existe magia
no ecossistema onde o dinheiro, as criptomoedas se multiplicam. Até existe, vai. Vamos falar sério que tem um monte de projeto aí que faz a mágica da multiplicação das cripto. Isso existe. É fato. Mas existem empresas centralizadas aí que falam, não, eu sou direitinho, cara. Eu sou direitinho, né? Não. É, deixa seu Bitcoin comigo aqui que eu vou fazer dar bom. É, e a galera foi deixando e foi deixando e foi deixando. Quando viu, não tinha mais nada, né? Agora os caras aumentaram, abriram falência com 1,2 bilhões de dólares de prejuízo, de déficit. E agora simplesmente o prejuízo aumentou para 2,85 bilhões de dólares. Pois é, mano. Pois é. Ah, pergunta pro tio Google a capitalização do Pedra Preta. Pois é, tava lá eu acho que 10 trilhões, né, Mamba? Algo assim, né? Tava na casa de 10 trilhões, se eu pouco me engano. A gente viu esses dias aqui quando a BlackRock entrou no mercado, cripto, eu acho que tava em 10 trilhões, todos os ativos deles, né? Todos os ativos da BlackRock tava nessa casa aí de 10 trilhões, alguma coisa assim. É absurdo, é muita coisa, cara. É muita coisa. Mas então, a Celsius, que eram do CeFi, queridinhos aí do mercado, conseguiu passar a perna em todo mundo e descobriram documentos. Documentos não, na verdade é um cara que tá delatando, né? O cara tá delatando. Ele falou que num determinado momento, isso tá na delação aí, né? Mais 10 tri ficam com o PIB do. Pois é. Um cara delatou e falou o seguinte: então, existiu num determinado momento, no final do ano passado, aí esse ano, o CEO ele resolveu tomar conta da parte dos trades e começou a ordenar. Ele tinha os especialistas da plataforma lá, que faziam os trades com as moedas dos clientes. Trades com as moedas dos clientes. Trades com as moedas dos clientes. Presta atenção, né? Aí o cara virou e foi reclamar. Falou, pô, mas os especialistas, a galera que da área, chegou o dono lá e falou, não, vende Bitcoin. Os caras, não, mas não é muito. Não, vende, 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 vende. Da cabeça dele, sem nada, sem nada, mandou vender, vendeu. Aí na sequência, compra, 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 comprou, obviamente, a clássica, vendeu na alta, comprou na baixa, tomou um preju fudido com a, desculpa o termo, com os Bitcoin dos clientes, cara. O cara teve o dom de fazer isso. Divindades da arbitragem, né? O cara é um mago. As vozes da cabeça dele falaram: esse é o momento. Esse é o momento. É agora é o momento de vender. Não, agora é o momento de comprar. Quando o cara chega nesse nível, mano, o cara tá absolutamente fora de controle. Tem que interditar o maluco. Especialistas de mercado, né? É. Investidor especialista, sei lá, cara, é tenso, né? É tenso. Agora é o momento de perder dinheiro. É assim que faz. Baita aula, cara. Baita aula. A gente tem que aprender com a aula desses caras aí para não fazer igual. Então, Nike, tem até deu uma brincadeira aí que, cara, se o cara tem menos de 1.000 horas de voo, cara, o cara é Nilba. É Nilba, mano. Menos de 1.000 horas de voo é Nilba. Menos de 10 anos. Aí, de trabalho no negócio, não tem nada de especialista. É Nilba, cara. É Nilba, né? A gente tá aqui trabalhando, cara. Eu não sou especialista. Conheço alguns especialistas, mas são muito poucos no mercado, né? Mas os especialistas, às vezes, não se chamam de especialistas. Porque, cara, é um mercado que muda o tempo todo. Como que você vai ser especialista em blockchain? Vai lá, o pessoal. Cara, eu fico muito puto quando eles me apresentam num evento. Edilson Osório, especialista em blockchain. Cara, me dá até gastura, me dá palpitação, porque
Como que você vai ser especialista em blockchain, cara? Você pode ser, com o passar do tempo, pode vir a ser um especialista em Bitcoin. Pode ser um especialista em rodar nós na Lightning Network. É, nós de roteamento, um router. Você pode ser especialista em escrever smart contracts em Solidity no Ethereum. Faz sentido. Você pode ser especialista em perder dinheiro. A grande maioria do mercado, né? Os caras são tudo especialistas em comprar Bitcoin e perder dinheiro. Os caras adoram fazer. Fica lá nas dorgas, né? E aí, cara, a galera vai especialista em blockchain. Fala, pô, cara, como que o cara vai ser especialista em blockchain, velho? Você tem Bitcoin com uma tecnologia. Você tem Ether. Ethereum com outra tecnologia, você tem Solana com outra tecnologia, Cardano fazendo outra coisa. Porra, mano, como que você vai ser especialista em blockchain, cara? Não dá, é tudo... É mais questão de ego, saca? É mais questão de ego pro cara dizer que é alguma coisa... Ah, agora, especialista de investimentos no Instagram. Vamos combinar que tá bombado, né? Combinar que tá bombado. Até uma coisa, eu falei ontem lá na o chat aqui, a galera do bloco já manja. Eu já tinha falado pra eles que ia começar com essa história da agência lá pra ver as minhas redes sociais, né? E, cara, é um negócio que eu vou ter que tomar muito cuidado nesse começo, porque eu não quero cair na mesma do que essa galera tá fazendo pra falar de criptomoeda, tudo. Não, eu quero falar das coisas que eu passo aqui na live. Né, como que as coisas funcionam, qual a proposta de valor das coisas, é bom, é ruim, o que funciona, o que não funciona. Eu não sei se a pegada vai ser, putz, vou falar sobre Dogecoin, não sei, cara, se vai ser essa pegada. Então esse é um trabalho, eles mandaram os primeiros textos lá, eu achei bacana, estão bem escritos, não tão ruins. Acho que o conteúdo tá bom, mas eu não sei se a linha que eu vou querer seguir no Insta, com a ajuda deles, é essa linha. Então eu preciso dar uma mas faz parte. É a primeira interação que eu tive com eles. Os textos vieram legais, mas não é pro tipo de conteúdo pra estratégia que eu quero ter. Vocês que são do bloco, vocês sabem qual é a estratégia que a gente adota aqui. A gente fala de todas as tecnologias, a gente fala da proposta de valor de diversos projetos, a gente fala, cara, são 284, concordo 285. Concordo que seu trabalho nas redes sociais tem que ser diferenciado. Então já pode começar na sauna. Porra, na sauna? Na sauna não, pô. Não é que você vai ser diferenciado. Diferenciado vocês querem dancinho na sauna. Vocês estão de brincadeira, chat. Bane a Kim aí. Deixa a Kim fora do chat. Deixa, tá muito saidinha, cara. Que vem de palhaçadinha aí. Que isso? Vou falar uma parada séria aqui, meu. Se liga. Né? Até perdi a linha aqui. Tô falando das redes sociais. Então, a galera do bloco tá mais acostumada à forma que eu trabalho. Eu não falo de preço. São 285. Embora seja 284, a gente teve o episódio piloto que foi o episódio zero. Então, são 285 episódios do Morning Crypto. Sem falar de preço. A gente não especula preço. A gente não fala de preço. A gente não quer saber de preço de criptomoeda. A gente procura entender as propostas de valor. O que tem por trás da ideia que os caras estão implementando. Das mais diversas. E a gente já viu algumas coisas muito legais. E a gente já viu cada bizarrice gigantesca que a gente tem que comentar. Porque essas bizarrices, elas acontecem e estão no ecossistema. Então, você só vai conseguir permitir que o ecossistema não tenha mais as bizarrices se as pessoas conhecerem as bizarrices do ponto de vista de proposta de valor. Que é isso que a gente trabalha aqui. Pô, Jeff, até você nessa, velho. Você já foi cooptado aí pela gangue, mano? Não faz isso não, cara. Não faz isso não, mano. Eu tento me manter aqui, ó, íntegro. Isso é um ataque direto à minha honra, à minha dignidade, cara. Né? Pelo amor. Eu tô tentando tirar até essa gangue dos chibentos que sim
se enraizou aí no, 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 nas profundezas do chat. E eu tô tentando trazer um a um pra luz, cara. É um baita de um trabalho. A galera se garra, né, nessa parada dessas shitcoins. É difícil. Dar poder para quem não foi uma boa. Não dá nem para mandar lá para a geladeira agora. Putz, é real. Eu vou rever. Eu vou rever minhas ações, viu, Tuco? Foi uma ação arbitrária minha, num impulso, assim, mas eu vou começar a rever minhas ações, né? É, não consigo acreditar que alguém gosta de Shiba sem meme. Felipe, eu vou te falar, velho. Tem. É triste. É triste, não é pouco triste, não, cara. É triste. E tem. É, mas aí o chat que ela gosta de alastrar, né, com a história de Shiba, vai tudo... Vocês vão queimar nas mármores do inferno com a sua Shiba, tudo com seus cachorros. Tudo queimando neles. Junto. Eu não desejo isso nem pro meu pior inimigo, cara. Eu não desejo isso nem pro meu pior inimigo. Pra você ter ideia. Eu espero que vocês tenham muita força e muita luz pra sair das profundezas desse inferno que vocês se enfiaram. Vocês devem ter pecado muito nessa vida aí pra estar nesse buraco profundo que vocês se enfiaram aí. Mas tem jeito. Tem jeito. Acho que tem. Espero que tenha, né? Pois é. Né? Ainda é capaz de ter gente aí que tem Shiba e investiu na Celsius. Ainda por cima. Eu tô ligado. Tô ligado que tem. Só que essas aí os caras não levantam a mão pra falar porque tem vergonha, né? Essas aí não levanta a mão pra falar. Essas têm vergonha de falar. Essa aí não fala. Aí fica escondido. Então, Celsius. Só pra arrematar. Celsius aparece aí no mercado com um feeling na SEC. Com mais que o dobro do buraco do que eles tinham declarado antes. Celsius e Luna, né? Bué, não basta ter Celsius. O cara ainda tinha um monte de terra Luna lá. E foi lá investir lá na Anchor Protocol atrás dos 20% ao ano. Os 20% ao ano que eles ofereciam, né? O cara tem Celsius, o cara tem, investia na Celsius, tinha Luna e ainda comprou Shiba. Tem desse. Tem, eu acho que tem. Eu acho que se chamar, aparece. Olha lá, no escuro, quando ninguém tá vendo, é a Luna até o talo, né? Os caras... Cara, quando eu era criança pequena lá em Barbacena... Calma, chat. Imagina quando o Shiba chegar a $1. Imagina. Pode imaginar à vontade, cara. Pode imaginar à vontade. Tem gente que realmente espera que Shiba chegue a $1, cara. Pior que isso é real. É real, eu tenho uns perfil out aí espalhado nos Twitter da vida, enfiado numas comunidades, que, cara, tem gente que acredita, os caras acreditam, ele fala assim, cara, vai chegar, vai ter, agora vai, não sei o que, fala, pô, cara, eu não sei que universo, cara, tem que chegar pra esse cara e contar uma história pra ele, tipo, pegar no colo, assim, falar, vem aqui, meu amigo, vem aqui, você tá precisando de um abraço, primeiro dá um abraço no cara. Aí vamos bater um papo? É o seguinte, a real é que você tá vivendo em Nárnia, cara. A gente primeiro tem que tirar você das dorgas e tem que trazer de volta pra este metaverso. Já é ruim o suficiente esse metaverso. O cara vai viver em Nárnia ainda, né? Tem que trazer o cara de volta. Tem que resgatar esse povo. Não pode deixar lá não, cara. Eu odeio os Moonboys. Pois é, né? Pois é. Né, com Shiba $1 deve comprar o globo terrestre, né? No mínimo, se bobear, compra Marte junto. Né? Se é exatamente, Orkut, não tem como. A galera faria parte como. Da comunidade. Sou Shibento OEOE. Quanto é 385 quadrilhões? Que porra é essa? Trilhões? Quadrilhões? Eu não lembro se é trilhão ou quadrilhão. Eu já esqueci. Cara, é um número bizonho. Tipo, não tem... A 589 trilhões de dólares. É isso. 589 trilhões de dólares. Impossível, cara. Se tivesse Orkut, a galera faria parte da comunidade Sou Shibento. Certeza. Tem uns e outros aí que minha nossa, né? Ah, onde eu tava? Até me perdi aqui.
Então, aí, só para finalizar, para arrematar aqui a história da Celsius, o juiz, lá, depois de toda essa treta, falou o seguinte: ah, a gente vai te dar uma oportunidade, já que você disse que tem uma mineradora, você vai poder pegar os bitcoins que você minerar e vender. Então, não tem para todo mundo. Não tem para todo mundo. Menos de 100 wallets tem mais de 80% de todas as Shibas existentes na Terra, no universo, no metaverso, em Nárnia. Não tem para todo mundo. Tá na mão de pouquíssimas pessoas. Mas a Shiba vai chegar a um dólar. É só o Biden se reeleger e criar mais alguns projetos para controlar a inflação. Pois é, cara. F América do Norte, F Estados Unidos da América do Norte, F amigos estadunidenses. Eu entendo o sofrimento dos caras lá com um Biden no controle, velho. É inacreditável. Assim, como que era que o Gaut falava? O nosso Gaut. A gente tinha um Gaut Rothbard aqui no bloco. Ele tinha uma frase do Biden dele que virou NFT, que era: inflação gera prosperidade, né? Que era o João Bidê, a frase do João Bidê era: inflação gera prosperidade para o senhor João Bidê, né? Então, o nosso filósofo Gaut Rothbard. Os chibentos são apog-champ e egoístas. Os chibentos são acumuladores e egoístas. Cara, os chibentos, eles precisam de bons psicólogos o quanto antes. Porque assim, né, depois de tudo, depois de sortear a hardware wallet, falar de Bitcoin, fazer sorteio de Bitcoin todos os dias na live na Lightning Network pra galera, e o cara ainda vai e tem Shiba ainda por cima, eu vou falar que, cara, é muito desajuizada essa pessoa. Precisa de um aconselhamento aí que, assim, né, ajuda. Não tem como. Já era. Voltando, vamos falar de coisa séria. Vamos falar da Celsius, porque a Celsius, ela tem um papel muito grande no ecossistema. Por mais que isso esteja acontecendo lá nos Estados Unidos e tal, ela afeta muito o ecossistema porque tira a credibilidade do ecossistema. É importante que isso aconteça, esses players saiam do mercado? É importantíssimo. Tanto é que toda vez que o Bitcoin baixa de preço, não de valor, baixa de preço, tem uma onda que varre esse monte de tralha alavancada, que sacaneia, que faz brincadeira com o dinheiro dos clientes, tal, lava esses caras do mercado. Mas, aparentemente, eles vão tentar resgatar a Celsius e a gente precisa estar esperto com isso. Por quê? A Celsius, eles têm uma mineradora. E eles estão falando pro juiz que eles vão minerar Bitcoin, vender o Bitcoin que eles vão minerar e vão devolver esses Bitcoins no mercado. A gente fez uma live aqui que a gente olhou os potenciais números dessa mineradora da Celsius e a gente viu que não é promissor, não. Não é promissor, não. Então, uma empresa que faz um rombo inicial de 1.2, agora mais que o dobro, 2.85 bi, vai lá, expõe para o mercado a quantidade de máquinas e mineradoras que tinham adquirido, seu potencial de mineração e tal. Eles estão desconsiderando a entrada de novos mineradores no mercado. Estão desconsiderando o aperfeiçoamento das máquinas de mineração de Bitcoin, que vão fazer cair o preço, aumentar o hash rate. Estão desconsiderando. E aí eles dizem que vão fazer a mineração para devolver os Bitcoins para as pessoas. Vender no mercado, devolver o dinheiro para as pessoas num longo prazo, mas pode ser que eles não façam. Então, o governo aprovou, o juiz aprovou, tal, então, já foi. Eles vieram com esse goré para cima do governo americano e passou. A questão é essa. Passou. E aí? Se esses caras vão dar outro calote no mercado? O mercado está preparado para outro calote da Celsius? Como que o mercado se prepara para outro calote da Celsius? Né? Porque é ruim para o mercado como um todo. Esse tipo de atitude da Celsius, Voyager, 3AC e todos eles,
colocam os nossos queridos, ilustríssimos governantes em estado de alerta, atenção. E aí, tá mexendo com cripto? Cripto é ruim, cripto é do mal, cripto é do demônio, né? Pois é. E aí acontece. Bom, essa aqui mereceu, né? Dragon Chain está sendo processado em 16,5 milhões de dólares aí pela SEC por ter feito. Putz, esse cara. Foi mais uma. É daquelas shitcoin que saiu no site ainda falando que era para os caras comprar porque ia aumentar o valor, o preço. Não valor. O valor deles é zero. O preço. Aí a SEC, magicamente, aqui, corretamente, tá multando os caras, eles que se virem. Tá, eles que se virem. Shitcoin, que postou coisa enganando os clientes, o regulador tá lá para fazer seu papel. Então, pô, aqui tá certo. Essa aqui eles acertaram. Eles erram a maioria das vezes, mas dessa vez tem que multar mesmo e os caras têm que se virar e fazer um negócio direito. Parar de sacanear o usuário, porque é uma onda mesmo, essa onda dos ICOs, da galera oferecendo os tokens e prometendo valorização futura pra galera, e é tudo só pra hype, pra pampar o token da shitcoin e depois dar um exit scam, um rug pull na cabeça da galera. Bom dia, Luciano Rocha. Bem-vindo aí, meu caro. Bem-vindo aí. E sobre crimes no nosso ecossistema, tem uma informação muito interessante aqui da parte de crimes do ecossistema. Isso é um novo relatório da Chainalysis ontem, que eu quero compartilhar com vocês, e é importante a gente discutir isso aqui, ó. Olha só que interessante. O valor acumulado mensal das criptomoedas recebidas por entidades que fazem atos ilícitos por ano. Olha só que interessante. Linha azul clara, 2019. Linha amarela, 2020. Linha laranja, 2021, ano passado. Linha azul escura, 2022. Olha só que interessante. Eu acho que isso é positivo para o nosso ecossistema, mesmo tendo sido parte aí do momento de baixa do Bitcoin, né? O índice de ilícitos ter conseguido ser mensurado aí pela Chainalysis e mostrar que esse valor caiu. Esse valor caiu, né? Cara, isso é muito legal, né? E por entidades não ilícitas aumentando. Isso é muito bacana pra gente. Esse número é bem, bem interessante. Ah, os caras também mostram que as atividades estão caindo, né? Comparando aqui 2019, a linha azul clara, 2020, a linha amarela, 2021, a linha laranja, 2022 começou aqui um pouquinho acima do que foi 2020, não chegou nem perto do que foi 2021 e já cruzou a linha de 2020. Aparentemente está perdendo força. Isso é muito positivo, principalmente, que é por scam, né? Principalmente porque as pessoas, parece que as pessoas estão ficando mais informadas. As pessoas estão começando a entender melhor como avaliar um projeto. Estão começando a entender melhor se vale ou não vale a pena comprar uma shitcoin da vida só porque tá no hype. Só porque o amiguinho comprou. Só porque aquele NFT é. Ah, o cara tem um NFT. Bambambam, bam, tem que ter um NFT também porque é status. A galera tá caindo na real. Acho que finalmente a galera tá caindo na real. É muito importante. Isso, cara, é muito trabalho de educação que algumas poucas pessoas estão fazendo no mercado de maneira adequada. Mas é muito importante que as pessoas tomem conhecimento. Aí vai ou pela educação, né? Ou pela dor mesmo, né? Aí tem muita gente aprendeu pela dor, né? Vamos combinar? Muita gente aprende pela dor também. O cara vai lá, se mete no projeto zoado, perde todos os seus dinheirinhos e mais alguma coisa, e depois vai chorar as pitangas que, é culpa do Bitcoin. Não, meu filho, é culpa porque a pessoa é meio topeirinha, né? Ah, valores recebidos em relação ao preço do Bitcoin, caindo também a quantidade dos esquemas aqui. E
quantidade de depósitos mensais dos scammers aí por ano. Muito pouco. Muito pouco. É, eles citam alguns nomes de scams aqui que aconteceram e tal. Essa aqui é interessante, ó. Mercados de Darknet. E aí, mercados de Darknet é interessante porque eles fazem muito uso de mixers. De mixers. E olha só o nosso ano de 2022. Então, vocês acham mesmo que justifica o que os caras estavam fazendo com a, o que fizeram com a Tornado Cash? Sendo que está em queda os volumes. Os volumes de movimentação aí de transações no ecossistema de criptomoedas em geral aumentou consideravelmente. Mesmo do próprio Bitcoin. Só que olha só o valor acumulado recebido pelas Darknets por ano. Tudo bem, a gente viu isso aqui que aconteceu, quando aconteceu, que a Hydra foi tomada aí pela polícia, né? Os caras conseguiram quebrar um dos núcleos da Hydra. E aqui a Hydra, em abril, ó. E aqui esse movimento de subida a partir daqui que eles estão falando, né? É, eles dizem que a galera movimentando para outros mercados aí do sistema. Senhores, mantenham-se humildes, acumulem sats. É muito escasso. Pois é, Jeff, acumulem sats. Não perca a oportunidade de guardar um satoshizinho, cara. Não perca a oportunidade de guardar um satoshizinho com você, tá? Principalmente para você não cair num scam. Tá guardado na sua chave privada, ninguém vai tomar de lá, desde que esteja na sua wallet e seja o Bitcoin, porque olha só. Olha só, passando aqui dessa parte da... Bom, vou falar rapidinho só. Doge Chain. Então, só para antes de entrar na Akala, que a gente finaliza aqui com a Akala. Tudo é sempre culpa da Hydra, já diria o Capitão América. Pois é. Estão lançando uma chain. Na verdade, é uma bridge de Doge para serviços de DeFi nos outros ecossistemas. Tá? Para acessar o Ethereum, por exemplo. E a galera, presta atenção aí, povo. Olha só as cagadas, assim. Eu sei que tem gente que tem Doge. Não importa o que a gente vai falar, tem gente que tem Doge. Os caras, o serviço foi lançado, tipo, faz 2 dias. A galera tá colocando Doge na plataforma a rodo. É a mesma coisa que, putz, tem umas topeiras que falam assim, ah, tá aqui, ó. Acessa DeFi com o seu Bitcoin. O cara vai lá e deposita o Bitcoin. Não faça isso, cara. E você abrir mão da sua criptomoeda para uma plataforma desconhecida, a chance de você perdê-la é monumental, tá? Então, tô trazendo a informação porque eu tenho que trazer. Doge Chain está no ar. Não é Layer 2 da Doge. Não é desenvolvida pelos desenvolvedores da Doge. Não tem a ver com a Doge Foundation. Com a Dogecoin Foundation, não tem nada a ver com o projeto da Doge. Doge Chain é uma bridge que fizeram e puseram o nome de Doge Chain, onde uns tontos vão lá e depositam as suas Doge e ganham um token sintético daquela Doge para trabalhar em DeFis diversos no ecossistema do Ethereum. É uma bridge, tá? Então não caiam aí achando, ah, é Doge, ah, é Shiba, é tudo Shiba. Não, não é, isso aqui não é Shiba de sabor Doge, não é, tá? Isso aqui não faz parte do ecossistema da Doge, e enquanto não ganhar confiança do ecossistema, mesmo você que é cabeçudo, que tem aí, não faça, tá? Tem uma chance muito grande de você perder, espero que não seja um scam. Espero que não seja uma plataforma aí só para angariar as dogezinhas dos perdidos aí do meio do caminho, tá? Vamos aguardar. Isso aqui a gente vai ter que acompanhar, é só informação, tá? Agora indo para os finalmente. Alexei, bom dia, Alexei. Bom dia. Tarde, mas cheguei. Tamo junto, cara. O Rico mandou lá. Problemas psiquiátricos nós tratamos com remédio, é Dios. Putz, é mesmo, né, Rico? E esses problemas aí? Como que faz, cara? Será que remédio funciona? Não sei. Tem que largar as dorgas, velho. Tem que largar as dorgas.
Vamos voltar a falar de Akala. Vamos voltar a falar de Akala. A gente sabe, só retomando o assunto, a Akala tinha uma stablecoin, AUSD, e aí o pessoal inventou de colocar um par do IBTC, do IBTC, lá nos DeFi da Akala. Criaram uma pool lá e um par na DEX, suposta DEX dos caras, para movimentar Bitcoin e USD dentro do metaverso aí da Polkadot, dentro do ecossistema da Polkadot. O que aconteceu? A plataforma tinha um suposto bug. Suposto. Se quiser saber se é bug ou não, assiste a live de ontem. A gente discutiu bastante esse assunto. Eu trouxe aqui algumas possíveis evidências aí para justificar o fato de repente não ter sido bug, mas ter sido... Aliás, de ter sido um bug e um hack. Esse bug foi explorado, não é um bug que aconteceu espontaneamente para todo mundo, né? Foi muito seletivo. E não é que aconteceu magicamente para as pessoas. As pessoas buscaram a execução dessa falha, né? Então, tenho essa impressão que aconteceu. Bom, então ontem, na live de ontem, a gente olhou todas essas evidências, olhou tudo o que aconteceu na Akala, olhamos os trace reports dos caras, olhamos o sistema de governança e ficaram, depois da live de ontem, ficaram duas dúvidas. A primeira, a Akala é centralizada ou não? Por quê? Eu tive a impressão de bater o olho lá no sistema de votação dos caras, que é zero transparência. Eu tive uma impressão de que poucas wallets poderiam ter controlado o sistema de votação e decidido o rumo. A segunda parte, a votação que eles colocaram em pauta, foi a votação para a subtração das wallets, das moedas, diretamente dentro das wallets das pessoas, para um endereço deles que posteriormente seria queimado. Bom, puseram a pauta lá para ser votada, ela foi aprovada e o código foi executado. E as moedas foram subtraídas das wallets dos usuários. Então, olha lá. Cara, red flag monstruosa. Red flag monstruosa. Então, tem dois pontos aqui, né? Quantas pessoas seriam necessárias para poder determinar que eles podem tirar a criptomoeda da sua wallet? Quantas pessoas? Porque a gente vai determinar o nível de centralização desses caras. E o segundo, poderia estar no código-fonte do negócio o controle e a possibilidade de sacar a criptomoeda de qualquer wallet? É isso mesmo? Né? Bom, para a segunda questão, eu não consegui me aprofundar muito no código-fonte porque, cara, é bastante complexo, viu? São diversas partes do ecossistema que eles criaram com módulos. Um módulo para criptomoeda, um módulo multi-currency e um módulo que eles chamam de Ronson, que é a parte das pools onde são criados os pares. Eu não consegui ler todos os códigos do sistema. Tinha muita coisa para ver. Mas aparentemente, aqui é só uma suposição, eu não tenho certeza, não vou cravar, mas até onde eu li, sim, se for colocada uma proposta e essa proposta fizer uso dos comandos que estão dentro da plataforma, do blockchain, do Akala, essa proposta for aprovada no sistema de votação de governança, o sistema vai executar o que está, os comandos que estão colocados lá naquele script. Tá? Que comandos que eles colocaram? Tira de A, manda para B. E isso aconteceu. Então, não é que isso é exclusivo de uma wallet. Qualquer um pode propor, mas ela tem que ser aprovada. E sendo aprovada, sim, o próprio sistema tem a capacidade de subtrair, movimentar
confiscar as moedas da sua wallet e transferi-las. Isso para mim é uma red flag monstruosa. Eu não consegui achar nada que desmentisse essa evidência. Como eu disse, eu estou supondo, porque eu não consegui ler o código-fonte de todo o nó, todo o blockchain. Pô, muita coisa. Não consegui ver. Então, eu fui procurar alguns módulos que eram mais, que mexiam com a parte de emissão de moedas, criação, né, como que dava suporte e tal, para tentar entender como que ele funciona. Então, essa é a primeira parte. Essa é a segunda parte, aliás. Eu não vou bater o martelo, mas existem evidências fortes de que sim, se você colocar uma proposta e essa proposta tiver nela linhas de comando que falem tira de A e manda para B, as moedas dentro do blockchain serão movimentadas. Isso é muito crítico, é uma red flag monstruosa. Olha o bot da música. A segunda parte, a gente falou sobre a concentração. Quantas pessoas seriam necessárias, né? Quantas pessoas seriam necessárias para conseguir mudar o consenso, para conseguir votar numa proposta, fazer alguma coisa acontecer, né? Então eles fizeram esse referendo, que eles chamam aqui de referendo 21. Ele foi votado. Aqui eles falam 943 mil moedas foram utilizadas aqui para o voto sim e não. E tem um turnout aqui de 1.15. Que eu não consegui achar esse turnout aqui, mas beleza, né? Mas então, tá aí. Tá aí, foi aprovado por maioria. E a gente queria ver quem votou. Então, o que eu fiz? Eu baixei daquela página que a gente tinha visto de ontem. Que eu tô com essa página aqui, é outra que mostra a votação, mas a gente tinha visto numa outra página ontem, né? Era um outro site. Eu não lembro qual que era. Mas era um outro site. E aí, eu baixei todos os votos de todo mundo. Primeiro, antes de mexer nisso, eu fui ler toda a documentação da Akala para entender como funcionava o sistema de governança. E o sistema de governança é o seguinte. A gente viu... Puta, eu queria ver os votos, cara, aqui. Não é essa página. Deixa eu só ver isso aqui. Aqui é só a explicação. Deixa eu ver se eu acho aqui. O Tracy... Eu tinha colocado ontem, rapidinho. Era Akala, o que que a gente viu? Akala Subscam Referenda 21. É esse aqui, ó. Foi esse aqui que a gente viu ontem. Aqui. Foi exatamente aqui, né? Então, ó. A gente olhou, aí a gente viu os votos. Era maioria simples, né? Maioria simples. E aqui tem todos os votos de todo mundo. Deu um view all lá. Todos os votos. E a gente tinha ficado na dúvida. O que que é esse multiplicador? Bom, fui procurar na documentação. É o seguinte. Ô, Jeff, obrigado pelo follow, cara. Tamo junto. Valeu pela força aí. Esse multiplicador, quando você vai fazer um voto lá no blockchain da Akala, e isso foi importado da Polkadot, lembra que eu falei também que muito provavelmente os sistemas de governança, eles vão importando e copiando uns aos outros, né? Então eles copiaram lá o da Polkadot. O sistema é Proof of Stake. Então você vai votar com a quantidade de moedas que você tem, tá? Esse multiplicador é a quantidade de tempo em dias que você está disposto a deixar a sua moeda locada no protocolo. Então, o que isso significa? Que eles estão tentando criar um sistema de escassez artificial, onde as moedas que estão sendo votadas, ou aliás, as pautas que estão sendo votadas, e a galera está locando as moedas no Proof of Stake,
Se a pessoa falar, vou deixar minha moeda, não quero locar, não quero que minhas moedas fiquem presas. O multiplicador é 0,1, tá? Então, o seu, sua uma moeda vira um décimo de moeda, vira 0,1. Se você na Akala, na Polkadot, é por semanas, né? Se você deixar por uma semana, o multiplicador é 1. Deixar duas semanas, multiplicador 2 e assim por diante. Tem uma regrinha lá com os multiplicadores e a quantidade de semanas que você vai deixar as moedas da Polkadot travadas. Na Akala, eles falaram assim, ah, então a gente não quer fazer por semana, a gente quer fazer por dias. Então eles fizeram assim, se o multiplicador é 1, significa que o cara, para ter o voto completo dele, não ser multiplicado por 0,1, ele está deixando o voto travado na plataforma por um dia, assim como esse maluco aqui que votou 90 Akalas aqui, deixou por 2 dias, tá? Então é um multiplicador mesmo. Então a quantidade de votos do cara é esse número vezes este número. Então esse cara tem 180 votos no sistema. Tá claro? É isso que tá lá na documentação da Akala. Eu fui lá ler ontem para trazer a informação certinho. Aí o que eu fiz? De posse dessa informação, baixei todas as páginas, uma a uma, de votos, até as 20 páginas de votos aqui. Montei um scriptzinho só para parciar, para separar, colocar em colunas separadas aqui, né? O multiplicador e a quantidade de moedas que o cara utilizou. E montei uma planilha. E aqui está a planilha. Tá? Então, eu montei essa planilha. Deixa eu ver se eu arrumo a tela aqui para ficar mais fácil de ver, né? Então, tá aqui a planilha. Então, por exemplo, essa conta aqui, ela tinha um multiplicador 1, colocou 261 mil moedas, tá? E por aí vai, e foi somando moeda, então. Olha só, vamos ter em mente o seguinte, no total, deixa eu voltar duas páginas aqui, foram 943 mil moedas contabilizadas para os votos, tá? Tiraram algumas aí, tem umas aí que não entrou, né? Mas aqui é o que está computado. Eu estou computando o que está nas listas das páginas que eu puxei. Então, nas listas das páginas que eu puxei, então tenho aqui os cálculos todos, né? Então aqui é esse vezes esse, aqui tem 150 mil moedas, esse vezes esse, 131 mil, 2 vezes 41 mil, 83 mil, tal. E os caras que votaram não também estão contabilizados aí e são pouquíssimos. Muito poucos caras que somaram não, né? Aí eu vim aqui e fiz uns cálculos extras. Então o total de votos, sim, de acordo com o que está na planilha. Deu 1.161.000, mas eles dizem lá que tem 1 milhão de votos aí que foram subtraídos, foram retirados, né? Total NEI 80 mil, tem uma diferença de 1.8 aqui. Os maiores, os 4 maiores votantes até aquele momento, tinha somado 771 mil. Cara, se houveram... Pera aí, olha só a treta. Até aqui... Olhando só esses 4 grandes votadores aqui. Esses 4 grandes votadores. A soma deles, só eles, de 900, de 1 milhão aqui nesse caso, vai. Que é do total aqui 1 milhão. 771 mil, 4 pessoas. 4 pessoas. 771 mil, 66% dos votos. Mas você acha que tá ruim? Pode piorar. Pode piorar. O que aconteceu? O nosso querido, o Elber, que não deixa passar nada em branco, eu tinha postado, eu coloquei lá no Discord a planilha, para quem quisesse dar uma olhada nos dados, e o Elber, curioso, foi lá mexer na planilha.
E o Welber levantou umas informações interessantes. Ele percebeu que existem algumas wallets que votaram mais de uma vez. Naquela planilha inicial que eu montei, eu não tinha visto isso ainda. E o Welber percebeu. Ele falou, cara, tem wallet aí que tá votando mais de uma vez. E uma das wallets que votou grosso aí, votou 6 vezes. Uma única wallet votou 430 mil. Se os votos válidos eram 940, 430 mil é muita coisa. E aí ele fez um levantamento mostrando que algumas das wallets aqui, ó, essa aqui azulzinha tinha 37%, depois uma outra teve 20%, outra teve 13% dos votos totais do negócio. Só duas wallets, apenas duas wallets seriam capazes de determinar o rumo da votação, que era: vamos subtrair as moedas de uma wallet e transferir para outra. E aí ele foi mais longe ainda. Ele foi olhar no blockchain o endereço da wallet, que era esse aqui, viu que essa wallet tinha sido criada muito recentemente, agora em julho, por um outro endereço, que mandou para essa wallet, que distribuiu os votos em quantidades distintas, em 6 votos. 6 votos. Aí o Welber pegou e postou lá no Discord. Aí eu voltei para minha planilha e preparei uma outra planilha separando cada uma das wallets, quantas vezes a wallet votou e o total de votos dessa wallet. Então, olha só o nível da palhaçada de centralização que está acontecendo nesse momento lá no blockchain da Akala, que todo mundo vai, estão fazendo, é o Bitcoin lá na Polkadot. É o IUSD, que no código mesmo não está publicado na rede da Akala. Só achei lá na outra rede da Karora, que não dá para saber se é aquele código que está rodando na Akala, que não é. A gente sabe que não é o mesmo código, né? É outro. E o código do AUSD, AUSD, não tem o código, aliás, né? A que está rodando na Akala não tem o código publicado. Então, olha só o que está acontecendo nesse momento. Uma wallet votou 6 vezes. Então, da minha somatória aqui, que não desconsidera, como eles desconsideraram alguns dos votos, a minha tem um somatório aqui total de 1 milhão e pouco, né? Uma wallet votou 6 vezes. Então, aqui os votos especificamente de cada uma delas, tá? Das que votaram mais de uma vez, tá aqui na planilha. Essa planilha tá compartilhada no Discord, tá? Quem quiser acessar, acessa diretamente no Discord e você vai ter acesso a esses dados. Dos votos sim e votos não, e aí eu montei mais uma na sequência com o valor consolidado e a expressão dessas wallets, cara. É exatamente aquilo onde o Welber chegou, né? É 37%. Um cara, um único cara, tinha 37%, outro 22%, outro 12%. Então não foram as 4 maiores votos. Basta que apenas 2 pessoas diferentes tivessem votado para determinar que qualquer criptomoeda, token, o que você quiser chamar, das wallets pudessem ser sacadas e transferidas para outro lugar. Isso, na minha visão, e acho que na visão de muitos dos que estão aqui escutando a live nesse momento, mostra um nível de centralização gigantesco no ecossistema dos caras. E, meu amigo, isso aqui é uma red flag, fora código-fonte. Podemos tirar de experiência dessa loucura? O ecossistema verdadeiramente descentralizado só tem um. Verdadeiramente descentralizado só tem um. E o resto é historinha pra boi dormir, cara. Por mais inovador, por mais maravilhoso que eles vendam uma viagem linda dos sonhos, de que tudo vai funcionar, olha só. Isso não, cara, é uma palhaçada. Assim, na boa.
um ecossistema onde duas pessoas votando conseguiriam aprovar sozinhas a passagem de uma proposta que subtrai as criptomoedas de uma wallet e mandam para outra, tem um risco gigantesco. Para que que tem DAO? Para que que tem governança? Não faz diferença ter governança. Não faz diferença nenhuma ser uma DAO. Não faz diferença. Esses são os votos das três primeiras wallets, esses três caras aqui. O resto é tudo dinheiro de pinga. Votaram lá com 0.1. O resto nem... Putz, cara. Mal participou. A galera que votou... Aliás, a galera que votou não. A galera que votou não. Duas wallets. Uma deu 44% dos votos não. E a outra deu 54% dos votos não. Uma votou com 43 mil. E a outra votou com 44. Então, os votos não que somaram lá os 80 mil votos vieram de duas wallets. Duas wallets. Apenas, tá? Fora que esse cara aqui ainda é doidão, né? Ele votou sim e votou não. Porque eu não tenho ideia o que passa na cabeça desses caras. Ô, Jeff, eu que agradeço a visita, cara. Venha mais vezes, venha mais vezes. Obrigado pela visita, tamo junto. Até a próxima. Obrigado aí. Ótimo dia pra... Ótimo dia. Então, galera, é assim, sistema de governança é pra boi dormir. Sistema de governança aqui é historinha. Não tem. Um sistema onde apenas duas pessoas é dose, cara. É dose. Isso aqui foi bem pesado. Então ainda tem a questão do código, que tudo indica que sim. Mesmo a possibilidade de fazer a transferência, tudo indica que sim. E dois, um sistema de governança onde há uma péssima distribuição dos tokens. Até é engraçado aqui, porque talvez eles tenham ignorado. Quanto que foi o segundo aqui? O segundo foi de 43 mil, né? 43.938. Deixa eu ver aqui, ó. 43.483. Então, olha, 44.483. O que que eles fizeram? Os caras devem ter se conversado lá e cancelado esse voto. Aqui, ó. Esse voto que o cara fez de 35, eu acho que ele foi cancelado no final das contas. Nossa, eu dei duplo clique e trouxe o detalhe. Esse aqui foi cancelado. Porque ficou só aquele 43. Como eles puseram o total no oficial aqui, puseram 44. Então os caras, de alguma maneira, tem alguma coisa que é possível se fazer lá que ele cancelou o voto. Ou alguém cancelou por ele? Não sei, né? Mas ele não foi contabilizado. Mas, bom, isso aqui é fato. Isso aqui é fato, são números. Os números não mentem, né? E tá aí, a planilha tá aí disponível pra quem quiser ver. Tá lá no Discord. Se você quiser entrar no Discord, exclamação Discord no chat aí, que o bot remador vai te mandar o link rapidão. Aí você cola lá. E é isso, tá? Então, só para concluir o assunto da Akala, sim, o que ontem era uma... Eu estava supondo, por causa daquela pulga atrás da orelha, quando eu vi as wallets e eu precisava de mais informações, fui ver como funcionava o sistema de governança, fui entender como que a distribuição dos votos, baixei todos os votos e montei o cálculo. POS permitiu que tenhamos votos múltiplos, possibilitando falta de transparência e confiança na decisão dos rumos do projeto. A forma como isso aqui está implementado, principalmente, provavelmente com o intuito de... O fato de você locar os tokens por uma quantidade X de dias e os tokens locados forem multiplicados, então o cara fala, se você deixar seu token preso por um dia e não usar, não vender... Você está criando um senso de escassez artificial baseado nesse lock, nesse stake, né? Porque você tem a impressão de que os tokens
tem menos token em circulação, não é isso? O token locado não está em circulação. E aí isso pode ser usado como propaganda, inclusive. Olha só quanto de token tem stakeado na plataforma tal. Só que às vezes está stakeado lá por um dia. Está locado por um dia, uma semana, sei lá. Né? Aqui nas planilhas a gente consegue ver. Na primeira planilha. Os multiplicadores, ó, esse aqui multiplicou, ele pôs 50 mil e falou, ah, fica preso aí por 3 dias. Então, ele teve 150 mil votos. Tem gente que pegou 1.000 tokens aqui, 2.000 tokens e locou por 6 dias. Né? Ah, esse aqui ficou com 16 mil votos, por exemplo. Esse aqui pôs 261 mil, mas falou, não, meu token vai ficar preso só por um dia. Não vai ficar preso mais que isso, não. O que chamou a atenção foi isso aqui. E aí eu fui atrás. Com todo esse trabalhão aí pra montar a planilha. E, cara, a surpresa... Aliás, não foi surpresa, né? A gente já tava imaginando que isso pudesse acontecer. Surpresa, surpresa, sim, né? Surpresa não foi. Mas a gente tem a constatação, então, agora. Muito clara. De que há um nível não só de concentração, mas como de centralização altíssimo lá no protocolo. E onde apenas 2 votos poderiam passar uma proposta de subtração de tokens da sua wallet e envio para outro lugar. Eu acho isso com inúmeras red flags e um problema. Um problema que pode vir a se agravar no futuro. Pode vir a se agravar no futuro. Beleza? Estão aí os dados então, galera. Fiquem à vontade para usá-los, usar de exemplo, pesquisar, sei lá, tá na mão aí. Tá por conta de vocês agora. O André Julião falou, ou seja, cada dia que passa o Bitcoin fica mais em evidência, mais forte, único sistema descentralizado, disruptivo, transparente, e vai ser difícil surgir um competidor com tantas qualidades. Pois é, André, até agora não apareceu, né? E aparentemente... não tá perto de aparecer. O Hitman falou, o cara tava indeciso. É, vai saber. E o voto dele ainda foi retirado. Então, houve alguma coisa. Eu não, cara, eu nunca usei a Akala. Isso aqui é de um aprendizado de Akala, de ler os papers, ler os documentos, de 2-3 dias estudando a plataforma. Não usei a plataforma, não sei como funciona. Deve existir algum recurso para o cara fazer o voto e retirar o voto. Só que os votos estão computados em blockchain. Está lá na planilha. Está lá na página. E aí? Né? Os caras estão lá. Eu não sei como tiraram. Eles que tiraram, tiraram. Isso é fato. Agora, como tiraram? Foi alguém que apertou um número no banco de dados lá na tela administrativa do blockchain? E tirou o voto? Será que pode fazer isso? Ou, será que pode? Será que o cara pode chegar lá? Será que o cara pode chegar lá, apertar um botão numa tela administrativa do blockchain e tirar o voto do cara não ser computado? Porque, ó, é outro ponto. É outro ponto, né? Eu só vim aqui, exportei tudo pro Excel e beleza. Tô com a somatória de tudo que tá disponível no site deles com o registro em blockchain. Tipo votação no STF. É, tipo sistema de votação aí com a transparência discutível, né? Porra, cara. É bizarro, né? E aí? Porque o voto não tá aqui. Olha lá. Cadê o voto? Cadê o voto aqui, ó? Cadê o voto aqui? Aqui. Ah, peraí, cadê o mouse? Tá aqui, ó. Cadê? Cadê aquele voto? Não tá. Claramente, ele foi retirado. Claramente, este voto... Vamos achar o voto lá de novo. Esse voto aqui... Claramente, esse voto foi removido dos não. Fez pedido de vista, né? Fez pedido de vista no voto. Pois é. Aparentemente, os caras que têm bastante tokens aí podem, né? Não sei, será? Será que é tudo amigo? Será que os caras têm um sistema, uma tela administrativa lá? Ele fala, ah, esse voto aqui tira. Não conta.
Qual é que é? Eu não vi que houve um cancelamento desse voto. Isso é claro. Mas por que que está disponível lá nas planilhas, lá onde faz a contabilidade dos votos? Por que que está disponível? Os caras têm tanta certeza que ninguém olha mesmo, tipo, dane-se, ninguém olha. Estão tão acostumados com isso que fala, pô, ninguém olha. Será que ninguém nunca pegou e olhou e questionou os caras? É tenso, cara. É tenso. Voto impresso pro stake já, né? É bizarro. É, tomem cuidado, porque tem muitas red flags na plataforma e, cara, descentralização tendendo a zero, né? Não pode ter uma regra e considerar apenas o último voto. Ah, eu não é considero o último voto, não, porque ele soma. Claramente, ele soma os votos, ele não considera o último. Tá? Abu. Então, assim, eu não sei. É muito claramente. Ó, o cara, o que que ele fez aqui? Olha o que o cara fez. Ele fez um monte de votos não. Não é que ele fez um voto só. Tá? Ó, de acordo aqui com a planilha, deu para identificar que ele fez inúmeros votos não. Ó, esse 16492323. Será que a gente consegue ver aqui? É que vai estar aqui, é esse número, né? 16492323. Será que é um número para cada? 16. Putz. 4, qual que é que a gente viu? 16492. 16492232. 16492. 1641. 16. 4, 9, 2, 16, 4, 9, 2. O quê? Eu esqueci o comecinho. 16, 4, 9, 2, 2, 3. 16, 4, 9, 2, 3, 2. 3, 2. Não, aqui eu tô no 1. Eu quero a 3, 2. 3, 2 aqui, ó. 3, 2 o quê? 3, 2, traço 3. 3, 2, traço 3. É esse voto. Esse voto aqui é não, é esse voto. Bom, tá aqui na cara, né? Com 0,1. Tá aqui o voto. E o cara fez vários votos, né? Aqui tá o registro em blockchain. Referendo o index 21. Voto. Contabiliza o voto. Contabiliza o balanço. Vota 0. 0 provavelmente é o não. Com a assinatura do cara. E as transações. Cara. Eu não sei. Ele fez aqui, ó, um monte de voto não, que foi removido, e fez um voto sim. Ele mudou bem de opinião, né? Porque ele votou várias vezes dessa wallet, fez um voto, foi aumentando o voto. O cara foi aumentando o voto, ó. Ele fez um voto 286, 312, 500, aí pegou e fez um gigante. Aí o sistema contabilizou a soma de todos os votos dele. Aí isso aqui foi excluído e ficou esse valor. Será que não é uma das wallets que seria drenada? Mas por que que a wallet que seria drenada votaria a favor? Ah, isso dá para ver. Se essa wallet desse cara aqui, que é essa, né? É uma das wallets que seria drenada. A gente vai achar essa wallet aqui, ó. Cadê? Referendum, trace result pro referendo. Vamos achar aqui, trace scripts. Não tá aqui na lista. São 16 wallets. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 eles tiraram. Que era da pool deles mesmos. Tava lá ainda na pool. Então foram 16 wallets. Uma delas era a pool.
15 wallets para processar e não tem essa wallet na lista. Tá? Será que o sistema... Pode ser. Pode ser, mas é... Tudo bem. Pode ser. Aí considerou, tipo... quase 50 mil votos. 40 e poucos mil votos. Né? Pode ser, mas é que aí não vai fazer diferença. 40 e poucos mil votos... Cara, 40 e poucos mil votos faz positivos, né? Vai fazer muito pouca diferença e não vai mudar o fato de que apenas duas wallets teriam tido a possibilidade de controlar o resultado da votação. Independente disso, tá? A gente tá vendo uma coisa aleatória, tentando entender o que aconteceu com esses 35 mil votos. Por que que eles não foram contabilizados? Não sabemos como que isso foi excluído. Mas é fato que o cara não fez um voto só de 35, ele fez uma série de votos e, num determinado momento, mudou de ideia. Tá? Aí ele mudou de ideia. A gente pode até ver a ordem. Aqui, ó. Ó. 2323, 2933, tá na sequência, ó. Tá na sequência. O cara fez, tá na sequência, o cara fez um monte de voto. Não. E depois fez um voto sim. Aí vai contabilizar positivo 40 mil? Pode ser. 40 e poucos mil? Pode ser, mas não muda o fato que há uma centralização grotesca no ecossistema dos caras, onde apenas duas wallets, é ou essa, teriam tido sim a possibilidade de controlar o resultado dessa votação, que era a subtração das moedas aí, de uma wallet e envio para outra. Tenso demais. Tá bom, então com isso a gente arremata, acho que não tem muito mais o que falar de Akala agora, a gente pode pôr uma pá de areia em cima desse assunto da Akala, né? E vamos esperar a próxima aí a gente vê o que acontece também, né? Vamos observando aí, ver o que essa parada aqui acontece, certo? Então, galera, sem mais delongas, eu sei que vocês querem muito e que este é o momento de... E chegamos aí no momento mais esperado da nossa live, que é a Shitcoin Horse Racing do episódio 284 do Morning Crypto, aqui onde você... Exatamente, você que está no chat neste momento poderá ajudar a decidir qual é o cavalinho que vai ganhar a nossa corrida. Na Shitcoin Horse Racing, cada cavalo é estimulado pela variação de uma shitcoin. Podem ser as mesmas, podem não ser. Pode ser o pai de todos, pode ser o pai de todos. Pode ser uma altcoin? Pode, desde que esteja entre as top 100 do CoinMarketCap, tá? Então, vocês já sabem qual que é a regra. É só escrever cavalinho no chat. Escrever o cavalinho no chat e você está inscrito para escolher, para participar do sorteio e, de repente, escolher qual criptomoeda, shitcoin, altcoin, token, memecoin ou o pai de todos, o Bitcoin, vai qual cavalo que ele vai montar. Né? Você que escolhe. Ou, aliás, qual criptomoeda que monta o cavalo? É outra parada. O Cypherpunk, não é para escolher a mesma, bloco. Isso me quebra. É, pois é, né? Pode escolher a mesma, sim. Não entra nada dos caras, não. Então, que rufe os tambores. Vamos ver quem vai ser o primeiro a escolher. A primeira que escolhe. Rodrigues Costa Neto. Fala pra nós, qual é a criptomoeda que vai montar o cavalinho branco? Tá na tua. Você que manda. Uma das top 100 do CoinMarketCap. Monero, esse vai ser o cavalinho invisível. XMR. Então, o cavalinho branco acaba de ficar invisível correndo de Monero. Nunca eu, né? Ah, pois é. Próximo. Vamos ver quem é o próximo. Rico CT,
Manda ver, Rico. Olha lá, vai poder escolher qual é a criptomoeda aí pra montar o cavalinho, cara. Manda ver. Você que manda, você que manda. E aí, Rico? Cadê o Rico? F. Rico vendeu, cara. Rico desistiu. Desistiu da gente. Ah, EOS. EOS. Então, o Rico vai correr de EOS, que realmente teve uma pampada aí nas últimas horas, praticamente, né? Vamos ver qual que é o próximo. Primeira vez em ano. Eita! Mas é ele, o Thiago BTT, o próprio. BTT, manda pra gente aí, VAR. Que VAR que nada, que VAR que nada. Vai lá, sou o Thiago, né? Pô, Shibalana não tá entre as top 100, cara. Isso nem é moeda. Não existe isso aqui, cara. Não tem essa desgraça. Shiba? Puta, tá. Vai de... Mano, vocês sabem... Toda vez que vocês colocam cachorro pra correr corrida de cavalo, dá ruim. Vocês sabem disso. Mas não. Vocês querem, né? Vocês querem. Beleza, tá aí. Então o cavalinho verde vai de Shiba. E o cavalinho caramelo? Quem vai escolher qual criptomoeda vai montar o cavalinho caramelo? Dom Diego! É você mesmo, Dom Diego. Manda aí pra gente qual é. Ou eu ou o Higgit. Cypherpunk. Cypherpunk deve ter muita sorte no amor, né, cara? Porque vão combinar que nos jogos aqui... CHZ? Mano, Dom Diego. Dom Diego sabe de algo, cara. Essa shitcoin deve ser daquelas shitcoin assim, ó. Da, né? Das shitcoin mesmo. Então, ó. Quem tá aí na live... Já sabe que já estão abertas as apostas, né? Vão ficar abertos até a primeira volta. Quem acha que quem vai ganhar é o cavalinho invisível montado pela Monero? Olha lá, não dá nem pra ver quantos votos foram, né? Não dá pra nem ver as apostas, né? Tem tanta privacidade o cavalinho branco que não dá nem pra ver quantas apostas foram feitas nele, né? Nem quem escolheu apostou nele. Olha, vocês estão tudo um bando de safado. Então, se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho branco montado pela XMR, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho azul montado pela shitcoin da EOS, exclamação bet azul na quantidade de bloquitos. Ou, se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho montado por um cachorro, né, verde... Exclamação bet verde. E se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas, nosso cavalinho caramelo, montado pela CHZ, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Lembrando então que ao final da primeira volta as apostas serão encerradas. Vai, caramelo, empurra! E é dada a largada! Sai na frente, EOS! Seguido aí, ó, pelo cavalinho caramelo que vai passando à frente, minha nossa! O cavalinho caramelo disparou, mas já perdeu velocidade de novo. E o cavalinho, o cavalo cachorro da Shiba, vai lá tentando ganhar posição. Cavalinho caramelo passa à frente novamente. Estão encerradas as apostas. E o cavalinho caramelo vai lá liderando a corrida, seguido pelo cavalinho do Parmeira, aí montado pela Shiba. E aí, ó, de maneira justa, perde a posição para o cavalinho da EOS, que mantém a segunda posição. É a volta final. Ninguém pega o cavalinho caramelo mais. Empurra! Vai, EOS! Empurra, empurra! Poxa, Monero! Rodrigues Costa Neto. Poxa, Monero. Pois é, o cavalinho da Monero. É tanta privacidade que ele, cara, fala, tô aqui na minha, me deixa em paz. É muita velocidade, né? Olha lá. Pois é. E Shiba, aí ó, terceiro lugar e o quarto lugar, tá chegando aí a XMR atrás de todo mundo. Sinto muito.
Olha lá, olha lá. Então, quem levou? Cavalinho Caramelo, cavalinho das ruas. Dom Diego sabia de algo, cara. Dom Diego sabia de algo. Então, olha lá. Tô pagando. Ah, foi bastante, ó. 3.600 bloquitos de 17 participantes. 47% apostou que seria o cavalinho Caramelo. Então, ó, quem não apostou no Caramelo, paga marreco. Passe os seus bloquitos. Tá lá, né? Tá lá. Game Shark. Então, tá aí. A informação é pública, né? Tá até no GitHub o joguinho dos cavalinhos aí, pra que vocês poderem fazer suas, né? É só olhar, cara. É só olhar o CoinMarketCap. É só olhar o CoinMarketCap. O Cypherpunk tá online no sorteio do Satoshi? Já olho. Eu tô abrindo aqui as apostas da Polkadot. Pra gente ver se essa treta que tá acontecendo na Kala vai respingar na DOT ou não. Não sabemos, vamos descobrir, tá? Então, abri as apostas já aí. A gente vai ver amanhã se a DOT vai estar positiva ou negativa. E vamos ver como que fica o nosso mercado insano de criptomoedas, porque nada nesse metaverso faz sentido nessa vida, né? Vamos descobrir amanhã. Então tá aí. E vamos lá para o sorteio de Satoshi. Cypherpunk Cosmopolitan, tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá marcado aqui, tá tudo certo. Tá? Tá no sorteio, tá online no sorteio. Quem quiser participar do sorteio de Satoshis do episódio dos 284, serão 2.284 Satoshis. Quem quiser participar, é só escrever Satoshitos no chat. Tá? Vou colocar aqui o contador. Últimos instantes. Tá? 2.284 vezes 2 aqui. Sobe um, tal. E 4.568 bloquitos. Relógio está tocando. Relógio está tocando. Só mandar aí Satoshitos no chat e você estará automaticamente inscrito. Só manda uma vez, tá? Porque tem um bot aí de anti-spam. E se ficar mandar mais de uma vez, ele vai te tirar. Manda uma vezinha aí que tá sussa. Tá suave. Ô, Cyberpunk, ou eu ou o Rigged. Então agora é a hora. Que rufa os tambores. Que rufa os tambores de novo. Quem será o feliz ganhador do episódio de hoje? Não é você. Não é possível, velho. Não é possível. Não é possível. Não é possível, meu Deus do céu, pro Puff. Cara, não é possível, cara. Não é, isso é inacreditável. Eu vou trocar o sistema, mano. Eu vou trocar o sistema. Não é possível. Ferpup, o que você fez no sistema, Ferpup? Tem que auditar, mano. O cara é o dono da plataforma. A gente não tá sabendo. O Ferpup que fez a plataforma. Só Eu pode, falei velho. kkkkkk. Porra, mano. Sorteia de novo? A Miriam falou aqui que. Volta pro sistema anterior. É, vou voltar. Vou sortear de novo, tá, Ferpup? Vou sortear de novo. Então, que rufa os tambores, que rufa. Obrigado, obrigado pela gentileza. Obrigado pela gentileza. Parabéns, Ferpup. Obrigado pela gentileza. Então vamos ver quem vai ser o feliz ganhador. Mano, se sair Ferpup de novo, eu queimo. Eu nunca mais uso Nightbot, velho. Porque, porra, não é possível. Não é possível. Ferpup, desabilita o hack Meu que você fez Deus. aí, cara. Tô te dando um tempo pra desabilitar o hack. Você hackeou o sistema, velho. Só pode. Nossa, mano. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador? De verdade agora. Temos Chuck. Esse é novo. Esse é novo. Parabéns, Timos. Timos Chuck. Timos Chuck. Timos Chuck. Timos Chuck tá no chat. Tem que dar um alô aí, cara. Não, já foi nada. Não alasta pra cima do cara, não. O cara. Não, cara, não. Como assim não tá? Sério, Timos Chuck não tá no chat, velho? Nossa, racazou, velho. Timos Chuck racazou. Mano, vamos tentar de novo. Caraca, mano, esse prêmio vai sair hoje. Pois é, ruê total.
Pela terceira e espero que última vez. Que rufem os fucking tambores. Quem será? Quem será? Quem será? Cypherpunk? Cypherpunk? Que demonha! Tá bom, vai. Que demonha tá valendo. Tá aí no chat aí, tá aí. Tá aí, tá beleza. E marmelada? Agora é tudo marmelada. Todo mundo que ganha é marmelada. Só tem 30 pessoas aí que se inscreveram no raio aí do sorteio e é tudo marmelada agora. Não é possível. Não, tá parabéns, parabéns. Não, essa aí tá, essa aí valeu. Essa aí foi. Kim, você tem seu prêmio, tá, Kim? Genial! Cadê? Que isso, mano? Pera aí. Que demônia tá banida. Não, tá banida, mas não por isso. Mas na próxima já deixa banida de cara. Tá na hora de trocar o bot, marmelada, né? Marmelada. De novo. É incrível, é incrível. Mano, isso é muito alastro, cara. É muito alastro. Então, Kim, ó, já tô entregando pra você aí, ó. Parabéns pelo Satoshi. Obrigado pela força, tá sempre presente aí no chat. Dando essa força pra gente aí, brigadão. É pra rechear a Ledger. É que a Ledger não aceita. A Ledger não aceita a Lightning Network, né? Tem que tirar da Lightning Network aí, né? Aí. Leaderboard. Achei o leaderboard aqui. Deixa eu colocar os bloquitos da Kim. Kim, tô dando aquela fortalecida dos bloquitos também. E são exatamente aí 4.568 bloquitos. E tá pago. Tá pago já, tá? Então é isso, galera. Estão pagos, tudo devidamente pago. As dívidas estão pagas. Depois da trollada do bot aí. Então eu só tenho a agradecer. Agradeço a visita aí de todos os bitcoinheiros que apareceram aí na live hoje. Né? Obrigado aí pela presença ilustre de vocês. Os caras fazem um ótimo trabalho. Tava muito boa o bate-papo deles lá no Spaces ontem, né? Eu tava aqui trampando, era quase 5, era 5 da manhã, né? Eu saí da live 5 da manhã, eles até me puxaram pra dentro do Spaces deles lá. Era 5 da manhã, eu tava revendo o Node, tava vendo coisa do marketing, tava vendo um monte de coisas aqui. E um bate-papo super legal dos caras lá. Eles vão fazer toda quinta-feira, começando às 8 da noite, no Twitter. Então, estão todos convidados, serão bate-papos aí, todos voltados ao redor do ecossistema. Eles mesmos falaram, o Jeff, que está puxando o bonde aí desse space, ele mesmo fala, cara, mesmo que não seja sobre criptomoeda, se apresenta, fala o que faz, tal. Então, é uma coisa bacana, viu? Se você gostou do conteúdo, considere deixar o seu sub aqui para que, né, dê aquela motivada e a gente continue produzindo esse conteúdo para vocês. Estamos sempre aqui, todos os dias, às 8 da manhã, em twitch.tv/edostv. Qual é o Spaces? O Spaces chamava bolha de alguma coisa. Agora não vá, mano. O Cypherpunk faz cada pergunta difícil também, né, cara? Como que eu compartilhei no meu no Twitter. Então deve estar bolha com o sobrinho Pernambu Cripto. A bolha. Então, é lá, o Jeff do Planeta Bitcoin, a bolha. E ontem tava o Igor. Vocês lembram que o Igor veio aqui, fez aquele movimento grande lá por causa das chuvas lá em Pernambuco. E ele veio aqui na live, bateu um papo com a gente e tal, a gente divulgou o projeto dele. E ele tava batendo um papo com os caras lá ontem. E acho que o Spaces vai chamar A Bolha. É esse que vai ser o nome do Space, né? E os caras são bitcoiners maximalistas raiz. Mas, cara, super de boa o bate-papo dos caras lá. Super de boa, muito bom mesmo, bate-papo de qualidade, assim, a galera sem agressão, sem xingamento, nada, pô, falando as paradas de como que funciona o ecossistema, como que funciona as criptas, se estão certos, se estão errados, muito legal, muito legal.
segue o link para analisar o guarda wallet. Manda, manda no, por sussurro, Gabriel. Manda por sussurro, porque o bot aí deu uma taxada, tá? Tem um bot aí que ele atrapalha os links. Ele dá uma pentelhada aí. Mas teve o Spaces de ontem. Eu falei, eles me puxaram pro Spaces no finalzinho só que eles viram que eu tava lá escutando. E, cara, foi mal pataquada, porque, assim, eu tava com fone de ouvido, tava aqui no computador, trampando, escutando o Spaces e tal, e beleza, né? Fazendo minhas coisas. Aí os caras começaram a me chamar, e eu peguei e escrevi no Twitter. Aí os caras começaram a chamar mesmo, pra dar uma palavra e tal, e eu comecei a procurar botão no Twitter pra poder falar no Spaces. E, cara, eu não sabia, eu nunca tinha participado de Spaces antes, né? Eu não sabia que é só no celular. Aí peguei o celular, entrei no, os caras chamando, eu entrei no Spaces no celular, comecei a falar com os caras aqui pelo celular, tal, com o Spaces, e o Android, quando ele tá em modo de ligação, ele não abaixa o volume no talo, ele abaixa o volume, ele chega num ponto e não baixa mais que aquilo. Meu amigo, eu acordei a Miriam, 5 horas da manhã, cara, vê se alguém merece isso. Eu falando aqui no apartamento, acordou a Miriam por causa da falação. E o celular, o fone de ouvido não tava fazendo barulho. Aí falando pelo celular e fazendo mó barulho. Putz, foi mó... Zoei o barraco aqui essa noite sem tamanho mesmo. Mas eu não sabia, foi o primeiro Spaces que eu participei. Eu nunca tinha participado. Eu não sabia que era só pelo celular. Não precisava ser só pelo celular, né? Pô, mancada dos caras. Você tá no computador, escutando no fone de ouvido, suave. E não aceita o bagulho, você entrar direto pelo computador, não faz sentido. Não, eu pedi desculpas pra ela já, assim que eu fui deitar, eu falei, nossa, desculpa, eu não tinha ideia, eu não conseguia baixar o volume. Primeiro que eu não tinha ideia que era só pelo celular, me atrapalhei inteiro. E aí, eu não conseguia baixar o volume, e fiquei tretando calma, com o celular baixando o volume. Calma, o patrono vai resolver, capa. Aí derrubei o telefone em cima do teclado. E, mano, teclado mecânico, fez um puta do... Mano, apartamento silencioso, 5 da manhã, tô fazendo barulho no celular, derrubei o celular no teclado, seu puta barulheira, mano, foi o caos. Mas deu tudo certo, bati um papo rapidinho com os caras lá, fiquei super grato, assim, da... Eles estão fazendo um puta de um trampo. Merece, a galera merece ser escutada, a ser divulgada, e o trampo de divulgação deles é muito bom, galera muito boa, assim, então vale a pena, né? Então vai ser toda quinta-feira, às 8 da noite, A Bolha no Twitter, sigam os caras lá, o Jeff tava aí, né, o Ojeda tava aí, o... Quem mais? O pessoal, cadê? O Atlas deu follow. O Fábio Silva deu follow também. Né? Não sei se ele chegou a aparecer, ele deu follow também. Então, tamo aí. Rodrigues Costa Neto, obrigado pelo sub, valeu pelos 5 meses, viu? Eu não tinha visto aqui, obrigado pelos 5 meses. O patrono vai resolver. Vai resolver, sim. Então, galera, hora de trabalhar mais um pouco agora, né? Vai dormir no ninho do passarinho, assim. Pois é, né? Dormir pra fora. Obrigado pela sua presença, obrigado pela sua audiência, valeu pela força, obrigado pelo bate-papo, de coração. Espero que vocês tenham gostado aqui das análises, aqui que a gente foi mais a fundo um pouquinho na Akala, e tirem suas próprias conclusões. E acho que a única mensagem que tem é que, cara, DAO e sistema descentralizado, talvez eles não sejam tão descentralizados assim quanto eles vendem. Talvez, né? Então é isso, fico por aqui, se cuidem. Fiquem seguros, juízo com seus investimentos. Amo vocês. Até amanhã. Próxima live. Até mais e tchau. Criptomoeda, Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda.